Muy bien, muchachos. Pronto. Estamos acá para el partido de Corinthians e Ituano. Boa, Silvão, sí, é isso aí. Como no. Más un ¿Qué juego? Te parece? Bien, sí, estoy muy bien. Acredito con una fuerza muy grande que Corinthians leve esta pelea. ¿Y el pelota? ¿Qué dice pelota? Estoy tranquilo, Caracatica, señor. Caracatica, Caracatica. Caracatica. Sí, sí, señor. Muy bien. Señor. Entonces, vamos a ver la cancha. Sí, la cancha. La agora. A la hora, la ahora, cancha. Ahora, por ahora. Olha, Cássio, o Wagner reaparece. Bruno Mendes, Gil, Fábio Santos, é o meia dúzia. Ali no meio tem quatro, que tem o Rony, tem o Juliano, tem o Paulinho, tem o Adson também. Lá na frente o Roger Guedes e Yuri Alberto. É um, digamos, 4-4-2, digamos assim. E o técnico é o Fernando Lázaro. É. E a equipe do Ituano vem aí com a direção do Gilmar Pozzo. Vai jogar... Com é irmão do Fernando Jefferson Pozzo, Paulino, é? Rai Ramos, Claudinho, Bernardo e Yuri, os quatro de trás. No meio, André Luiz, Eduardo Persson e Marcelo Freitas. E lá na frente, o Gabriel Barros, o Quirino e o Paulo Vitor. E o técnico é o Gilmar Pozzo. Arbitragem, vamos ver hoje como é que vai acontecer com o Rafael Claus, o árbitro dos 24 minutos de acréscimo, de frente para você, de costas para você, o Danilo Decado. A impressora Simão, da gente. É. Puta impressora. Parece uma impressora. Bonito. Essa é. Ó, ó, a mim. Olha que bonito. Bonitinho. Gilmar. O Pozzo. E irmão do Daí, de né? Costas para você, não temos nenhuma mulher na arbitragem hoje. Hoje não. Rafael é o também. Ó, tem o José Cláudio Rocha Filho que estará lá no VAR. No VAR? Agora, chuva caindo aqui em São Paulo, você está acompanhando aí? Está chovendo aí? Há 3 dias, né? Não, e a nuvem no céu, malandro, parece estar de noite. É. Nuvem preta, verdade, malandro. Mesmo. Malandro, você não tá ligado que vai cair de água aí nesse Nossa jogo. Senhora. Você acorda de manhã. Se prepara. Olha o Coldplay aí. Olha, torcida, olha o show do Coldplay. Olha só. Só que esse é do heavy metal, né? Tipo, a galera esse de mais... preto. O Claudinho esse é mais o nervoso. Claudinho é o capitão do Ituano. E o, capitão o Ituano, ano passado, ganhou o troféu interior. Ganhou? Ah, ganhou. Que bom. Mas ficou em quinto lugar. Não adianta. É o time do nosso amigo Juninho. É. Olha a conversa do... Olha. O Klaus. Cortou o cabelo, o Klaus. Cortou o cabelo, mudou tá o penteado. Tá com topete bonito. Passou uma pomada. Fez uma pomada. Mudou o penteado. Passou topete uma pomada. Do Clark Kent. E passou aquela pomada gostosa. Olha ele aí. O cenourão. Olha ele aí, ó. O robô do pica-pau. O cenourão é o capitão, mais uma vez. Yuri Alberto. Yuri. Vai marcar hoje ou não, Silvio? Vamos ver. Eu vou de Corinthians, viu, Silvio? Eu apostei no Corinthians também. Não tem outro jeito, né? Eu queria mandar um abraço, Silvio. Mande. A todos os profissionais que estão na portaria nos assistindo de todo o Brasil. Boa, aí, rapaziada. Com o celularzinho na mão, acompanhando o jogo com a gente aqui no R7. Os taxistas. A galera aí tá acompanhando a gente. Boa, obrigado, rapaziada. Manda um abraço. Obrigado, hein? Não deixa entrar coisa aí pra roubar o prédio, hein? Vocês da portaria aí, hein? Tem portaria. Fique esperto, é. É. Tem portaria que exige documento pra entrar. Então, mas aí os caras vão ouvindo a gente, a nossa transmissão, Corinthians e Ituano, som e imagem para você no seu celular pelo Play Plus e R7. Minuto de silêncio. E como sempre, um minuto de silêncio em homenagem ao Pelé, o eterno rei do futebol. Está valendo! 16 horas, horário de Brasília. Cravado, hein? Cravado. O Klaus ali é britânico. Cravado da brincadeira. O cara botou britânico, 16 horas, cravou, o bicho botou a bola pra rodar. Você sabe que eu tava vendo ontem o jogo do Palmeiras? É. A dona Edna tava apitando, acho que ela engordou de novo essa semana. É mesmo? Sério, senhor? Ela engorda e emagrece de semana pra semana. Ela né? arruma cada confusão que eu vou te contar, viu? É uma turma do barulho. É, uma turma do barulho. Dona Edna.
Mas eu achei pênalti, eu achei pênalti aquilo, Silvio. Eu achei que foi. Quando eu te mostrei o jeito, o que eu desprei, foi o que mudou a trajetória da bola. Totalmente mudada. Eu também gostei muito da entrevista do português do Abel ontem, foi muito bom. Ele não acertou o São Bernardo, né? Que timinho bem feito, hein? Bem feito, bem São feito. São Bernardo, parabéns ao São Bernardo. Pô, dá parabéns, dó, porque meu, teve uma campanha meu. Maravilhosa pra e nadar. E lá vem o Corinthians. Olha ele, de novo. Opa, opa. Rolou não, um nada. Não rolou um rugby, não? Estamos começando, estamos com um minuto, se der que é pênalti. Pô. Lá vai o Flamengo. Carioca. Lá vai o Flamengo. É o Flamengo, a camisa do Flamengo. Quem é que já teve Itu aqui? Eu teve Itu. Eu várias vezes. O meu parmegiana, pô. Quem nunca? Porra, bom demais, hein? Itu, Ituzão. Ituzão, Ituzinho. Ituzão, terra do... Cidade maravilhosa. Cidade maravilhosa. Tudo é grande lá, né? Tudo é grande. Olha aí. Nossa, velho. Agora bate. Isso. Mandou lá na vidraça, hein? Mandou lá na Arthur Alvim. Mandou longe pra boné. Mandou lá em Arthur Alvim, olha aí. Mas chegou bem, chegou bem. Vê de novo, ó. Chegou bem, quer ver agora que ele vai mandar, ó lá, viu? Que acho que é o pé errado. O Fagner travou na hora H, hein? Na hora H, olha a bicudaça. Ai, ai, ai. Igual o Parmeira ontem. Não, mas ele tava com a mão pra trás, pô. Tudo bem, mas ele pode abrir a barboleta, né? Aqui, ó. Então. Abre a barboleta. Aqui, ó. Abriu a barboleta aqui, aumentou a área, ó. Aumentar a área aí. Hã? Se você abre a barboleta, você aumenta a área. Se você aumenta a área, não pode aumentar a área. Mas ele tava de ladinho, então pegou de ladinho. De ladinho? É, ele deu uma viradinha e pegou. E hoje, como vai ter Oscar no R7.com depois do jogo, Silvão? Não... Os caras estão cobrando a pipoca do Carioca até hoje. Já tem uns 5 jogos que ele vai fazer cara, a pipoca. Eu não aguento mais os meus... 669. Pipoca do Oscar, lá no R7.com, pipoca do Oscar. A mulher vai me matar. Vamos ver se o Carioca vai fazer hoje. Eu não aguento mais os meus 669 mil seguidores no Eita, Twitter. Eita, Silvão, aí sim, hein? E a pipoca? É e a pipoca? Então, Carioca. E a pipoca? Eu falei, manda. Eu vou mandar o telefone do Carioca no meu Twitter. Eu vou postar a pipoca. Eu vou postar pipoca. Falou de novo. Tô devendo, mas eu vou postar pipoca. Vendo o Oscar no R7.com. Pipoquinha doce é bom de ainda fazer. Ainda mais hoje que tem Oscar, pô. Então, pô. Eu prefiro ver o filme do que ver o Oscar, pô. E lá vem o Corinthians. Na R7 a gente vê, sem bola fora. Olha ele aí. Agora, tá chovendo lá fora? Não sei, eu cheguei aqui e não tava. Eu também cheguei aqui e não tava. Tá chovendo, no meu carro tava. Agora lá em Itaquera, como é outro, quase outro estado, quer dizer, outra península. É, outro estado. É. Eu acho que para aquelas bandas lá tava preto. O céu tava. Ué, vai cair água, hein? Mas o pessoal tá matando as gotas com a mão lá, ó. Tá vendo no fundo? Ah, estão apanhando as gotas. Cada palma é uma gota que vai pro saco. Isso, some, espalha, pulveriza, faz o... Exatamente. Você acredita nesse time do Corinthians, Silvio, nesse campeonato ou não, Marão? Não acredita? Eu vou contar uma coisa. Não é que Por enquanto não tá chovendo, não. Não é que eu não acredito. É um técnico sem muita experiência. Entendi. É a única coisa... Porque tá dando ajeitada no time, né? Meteu a mão. Cássio. Meteu a mão, seu filhão. Seu capitão do time, Cássio Cenourão, robôzão do pica-pau. Roubou meu coração. Amanhã o São Paulo vai jogar, né? O Ituano deu duas chegadas. Rapaz, também. Tem certas torcidas que a gente não entende, viu? Por que, senhor? Torcida do Palmeiras, uma delas, não sei nem qual é o nome, foi brigar com a presidente, porque ela emprestou o Palmeiras pro São Paulo jogar. Mas isso é falta de... Isso aí, é ignorância. Sabe? O Palmeiras já jogou no Morumbi, o São Paulo emprestou. Depois não é de graça. Vai pagar, pô. Uma coisa entre amigos, né, senhor? Ganha dinheiro, claro. Vai lá. Aluga, meu irmão. Não é de graça. Não é. Vamos ver de novo, pera um pouquinho. Não é de graça. E outra coisa, a dona Leila tem um avião que é dela. Tem, verdade. É, o avião é meu, ela falou. É meu o avião. Será que tá dando pênalti aí, meu lado? Não. Não. É, nem que discutir, nem voltar, nem nada. Mas o tá bravo hoje. Mas a Carminha. Que Carminha?
Não, a Carminha, a dona Leila parece dona a Carminha. Leila Pereira, dona Leila. Parece a Carminha, aquela que bota. É, a Carminha. Olha a minha, olha a minha. Daquela novela. A minha. Maravilhoso, velho. O Abinha é ótimo. É ótimo. Querido, tudo bem? Todo jogo? Ai, corintiano sofre. Aí a dona Leila falou assim, o avião é meu, eu alugo pra quem quiser, empresto pra quem quiser, se o Flamengo quiser usar o meu avião, paga e eu empresto, entendeu? Mas o Allianz é dela também? O quê? O estádio do Palmeiras. Não, mas se ela é presidente, ela tem o poder de decisão. Pô. Entendeu? Agora, fica uma torcidinha aí, vamos ver quem é que tá esquentando ali. Carlos Miguel, Fausto Vera, Vera. Michael, Romero, Romero, Caetano, Giovanni, Matheus Bidu, Castilho, Pedrinho, Matheus Araújo, Valbuena e Duqueiroz. Olha o Amin 2, olha o irmão do Amin 2. O Amin 2 tá lá em campo. Pô, o Heitor deu duas chegadas mais nervosas já, hein? É, mas isso é fogo de palha, né? É, vai saber. Como é que é fogo de palha? Que pega fogo rapidamente e apaga. Você sabe o que pega fogo? Vamos ver agora, depois eu digo o que é. Olha o hino lindo. Vamos lá. David. Pacheco, Rafael Pereira, Frazan. Mário Sérgio, Lucas Siqueira, José Aldo. Felipe Saraiva, Matheus, Milton Borges e Rafael Carvalheira. Mas eu tava falando do avião, né? Tava, que é da Leila. A Leila falou, eu empresto. Carminha. Se o Flamengo quiser o meu avião, eu aluga. Paga eu e empresto. Leva. Porque avião no solo é prejuízo. Dá prejuízo, é verdade. Prejuízo. Você tem toda a razão. Quero Mas ver. O time do Palmeiras não tá voando? Não, depende. Não é todo dia que o Palmeiras tá voando. Então, por isso. Não sei. Ela comprou o avião porque o time tá voando. O time tá bom, o time tá voando. O time tá voando. Mas não, por isso que ela comprou o avião. O time do Palmeiras tá voando no chão. Entendi. Eu percebi ontem também que o técnico do Palmeiras tá mais calmo nas suas entrevistas. O Portuga? Portuga tá pensando antes de falar. Tá mais ponderado? Tá mais ponderado. Entendi. Que bom, hein? É, eu acho que ele faz um tipozinho ali, entendeu? Tenho a impressão que ele faz um tipo. Entendi. Entendeu? Entendi. Tá fazendo uma média. É. Tá certo, Silvão. Eu acho, né? Você acha? Não sou psicólogo, mas eu acho. Olha, eu tava revendo ontem uma entrevista que ele deu naquele programa Roda Viva. O Portuga. Portuga foi lá. No Roda Viva. Faz tempo também, foi antes do Mundial. Estava no evento ontem. Foi boa? Boa entrevista, boa. Aliás... Perdeu a bola. Ele não foi em programa nenhum de esporte, não a não vai, ser nesse né? aí. Não vai. Ah, passa direito, filho. Você tá torcendo para quê? Eu tô torcendo pro Ituano, mas o Corinthians vai ganhar. Foi pego no flagra, hein, Silvio? Óbvio que eu não vou torcer pro Corinthians nunca. Foi né? pego no flagra, hein, Silvão? Mas eu acho que o Corinthians ganha. Hein, Silvão? Quem? Você pegou no flagrante o gordo aí, torcendo contra, hein? Eu vou torcer pro Corinthians. O melhor time do Zona Leste. Tá louco. Tira nós. Tá louco. Que é Corinthians, meu. Aqui é nós, velho. É sem mango, olha só. Lá vai o Corinthians. Você, eu não entendi. Você aposta no Corinthians e torce pro Ituano? É. Tá jogando dinheiro fora, pô. Olha aí, sentiu ali. O Yuri Alberto, ó. Levanta, muchacho. Posição fetal. Tá, que cheiro tem a grama, meu filho? Assim Napoleão perdeu a guerra. Foi. Neném tá com cólica. Ó, Lázaro aí, ó. Vamos ver, deixa eu ver, ó. Nossa, pisadinha. Pisadinha. No calinho. Pisou no calinho. Não, foi um biquinho no cantinho do meio do pé, aquilo dói, hein? O André Luiz pisou no calinho. Não pisou não, deu aquele biquinho, sabe? Pelo amor de Deus. Aquele biquinho que dói. Que isso dói, que é uma beleza. Você ficar falando assim uns 2 minutos. Se ele pega naquele calinho, se ele tem calinho... Nossa senhora. Você já tem calinho de estimação? Eu não tenho ainda. Eu vou no podólogo, pô.
Não, tá me voando pra droga, mas... tira o calo, pô. Ah, tira o calo. E pra tirar o calo? Ué, vai que é um... Pega aquelas britadeiras. Que é isso, mano? É, pra tirar, pra tirar o calo. Pô, tira o calo no martelo? Tira o calo no martelo. No tiro, cara. Tira o cara no martelo. Olha aí, lá vem o Corinthians. Agora, aqui... Vai pra cima, muchacho. Tá um bate e rebate. O Corinthians tá com muita dificuldade do meio pra frente. Falta de controle que eu vou te contar, viu? Aí. Futebol paulista. Antirracista. Antirracista. Anti... Olha lá, anti o quê? Não antirracista. Não fecha os olhos. Aí denuncie. Sim. Boa, bela campanha. Bela campanha. Belíssima campanha. Olha, eu vou até repetir. 0800... 942 62 Caracate 6263. Podia deixar lá, né, pô? Eu peguei. 6263. Boa. Olha aí, lá vai o time. Caraca, meu. Chique solo, hein? Aí atuando, hein? Já tá atuando, não é ituando, tá atuando. E tu é a cidade do Juninho Paulista, você lembra dele? Ah, pô, mas também o tio entrou com. Não, entrou com o pé, meu. Dava pra ele fazer faca. Salto de vara com. A altura que você lembra foi. Do Juninho Soto Paulista? Maior. Porra, é. É que tô Soto Maior. Porra. O que que ele lembra? Um lembra caído ali, ó. O Juninho Paulista, que é dono desse time aí, eu acho. E tem uma voz assim, pô, então, como eu sou do habituado. Mas estão dando paulada pra tudo que é lado, né, meu? Ele tem voz de pitch, né, o Juninho Paulista? Tem. Pitch acelerado, é. Então, eu sou do habituado, meu pessoal habituado aí. Mas sabe que ele é gente muito fina? Claro, pô. Porque essa voz eu sou fino mesmo. Olha o Lázaro aí, ó. Olha ele aí, ó. Querido, vamos correr na praia. Vamos ver aí. Eu tô achando o Corinthians meio atabalhoado no ataque. Meio cabisbaixo. Eles estão se encontrando, entendeu? É, a armação do jogo. O Fábio Campos, a Santos aí. É quando falta o Roger Guedes, meu amigo, os caras ficam... Roger Guedes fica lá na frente, em vez de botar um pouquinho para ajudar, não, ele quer receber a bola lá na frente, entendeu? Não volta. Ó, você vê que o Ituano, os 11 estão dentro do campo do Corinthians, como é que faz? Olha a retranca, malandro. Olha o ferrolho, Silvio. Ferrolho? Isso é um alicate, meu filho. Olha aí, ó. Que bela bola enfiada na cabeça do moleque lá. Peito, tem 3 em 1. Chapelou, tomou Chapo. De volta. Olha aí, ó. Tem 3 em 1, vai vendo. Vai, agora, só uma... Só bater pra fora. Porra, tirou ali, hein? Em cima da pinta, corneou, salvou, hein? Salvou o André Luiz, salvou ali, malandro. No gogó da Ema, hein? Corneou. Não, o gogó da Ema é lá em cima. É. Então, olha lá, ó, no finalzinho do campo. Olha lá. Não. O gogózinho da Ema. Ali não é gogó da Ema? A Ema tá deitada? Não. Ela caiu. A Ema tá em pé. Então não pode ser no gogó. Ela caiu, ela caiu deitada aí no gogózinho dela. Ela deitou? Não, a Ema deitou. A Ema gemeu no trampo do Jeremá. Olha aí, ó. Olha lá, olha lá. Sobrou ali, ó. O time do Flamengo, o Gabigol pegou a bola, ela só tocou pra Rascaeta. Cara. Olha aí, ó, o contra-ataque do Ituano, hein, malandro? Fica ligado. Que contra-ataque, não tem contra-ataque, cara. Olha, rapaz, não desdenha no time do Ituano. Não tem contra-ataque. Olha aí, ó, aqui não tem. Aí, ó. Caracaço! Pelas que defesa, hein? Profeta! Que defesa do Cássio! Queimei a minha língua! Malandro! O robô do pica-pau fez o robô defesa. Cara, queimei a minha língua. Dá uma olhada aí, hein? Ele tava adiantadinho, hein? Então tem um impedimento. Quer ver agora? Mas olha a defesa, cara. Que defesa do Cássio, ele catou com o queixo. Maravilhoso. Comendo um abacate, hein? Comendo, porra. Olha aí, pelicano. Ele tirou com queixo, é muito bom. É muito bom. Caraca, tô falando que o Ituano tá chegando mais que o Corinthians, meu. Olha aí, a chegada perigosa do Ituano. Falei, Silvio, você não vou. É que eu não acreditei muito, não. Aí, ó, eu já o Silvio não tá pondo fé no Ituano. Aí, Silvio, não fica me ensinando a fazer futebol, não, que você vai ver só, hein? Agora. Eu? É. Se eu ensinar você, você tá louco, meu. Deus me livre.
Você já sabe mais, você ensinar o que que o cara sabe? Eu não sei nada, futebol. Ele tem que se aprimorar. Ah, olha como é que eu sou. Vamos lá. Ah, lá vai o time do Tupanzinho. Ah, como é que eu faço o jogo? Tupanzinho. É, Vampeta, Vampeta. Quem é que lembra desse time do Corinthians? Né? Gilmar. O Wilson Mano. Não, não. Homero e Olavo. Não, aí não, Silvio. É meu avô. Gilmar, Homero e Olavo. E Dário baixava uma bota. Goiano e Roberto Berangelo, que falava inglês. E sempre de inglês. Alan Martins. Aí, eu tenho recado. Silvio Luiz, você é o cara, junto com o Bola e o Carioca. Obrigado, Alan. Obrigado, cara, mas não sou cara, eu sou o coroa, cara. Meu filho. Alexandre Ticaracateca. Vai Corinthians, 3-0 para o Coringão. Abraço, abraço, irmão. Obrigado, outro. Valeu. Sempre. J. Felipe SPFC. É. Com 10 minutos de jogo, deu pra ver que o time do Ituano é horroroso. Não. Você achou isso, Ivan? Não, Jota Felipe. Já deu um susto lá. Então, Gilmar, Homero e Olavo, Dário, Goiano e Roberto, Cláudio, Luizinho, aquele que sentou na bola na frente do palmeirense. Cláudio, Luizinho. Olha aí, Baltazar, o cabecinha de ouro. Rafael, meu companheiro de colégio, Rafael Chiarella e Simão. Nossa, cara. Olha o Gil que fez. Cabeçada pro chão. Mas é lateral Corinthians. Não é Ituano, não é? Não, lateral Corinthians, pô. Você não viu o que, o Gil falou? O quê? Fez assim, ó. Passei pra lá. É. Não, então falou assim, vai lá bater. O Amin tá nervoso. Ele parece um Veloso careca também. Parece. Olha isso, se cara. Pega na perna dele. O cara demonstrou as travas da chuteira. Kung Fu, essa parada aí, amigão. Olha o Klaus. Ó, meteu aquele lateral corner. Aí. Klaus. Robocop Klaus. Do Pica-Pau. Klaus. Klaus. O árbitro do Mundial. É Klaus, né? Passou Klaus, bem, é passou Klaus. Bem. Olha o Yuri Alberto. Passou ó. Bem. Só aqui. Não. O cara tava entrando pra receber. Vamos a bola. Ouvir o bando de louco. Ele chamou. Vamos ver. Aumenta o estádio aí, ó. Ó, é, quer ver, ó? Barulho na impressora, galera. Ó, não a tava impressora impedindo, tá não. Imprimindo. Olha lá o meio. Agora entrou aqui, ó. Toca aqui. Ah, mas ele quer sair de herói, né, malandro? Que tocar o quê? Chama o bambu. Acho que ele quer tocar, é. Que tocar, é o camisa 9. E pô. Chamou a galera. É Yuri. É pra empurrar, pô. Ou soltou uma bufa. Vamos ver aí, ó. A torcida do Ituano tá bombando, hein? Olha lá, ó. Também foi duas Kombi e um Chevette, você quer o quê? Olha nossa, aí, o cara bateu. Bateu de primeira. É ensaiado isso? Bateu bem, pô. Você acha que não? Jogaram treinada. É treinada, né? Claro. O cara fica fora da grande área aqui, ninguém marca ele. Entendi. Em vez de ele bater o escanteio pro meio do pagode ali, ele bota onde tá o cara, ele vem de primeira. Entendi, eu boa. Gostei, aqui não pegou na veia. Cara, se pega, malandro, uma dessa aí. Não pegou na veia, mas pegou na veia. É. Na veia a bola. A bateria. Aí, Silvão. Pegou na muito veia, bom, boa, muito Silvão. Bom, muito Silvão, bom. Silvão já tá entrando na onda, né, já Silvão? Já tá. Já tá. Já tá entrando. Estamos com quase 20 minutos e tudo como começou, quer dizer, 0-0. São exatamente na capital de São Paulo. 4-19. Pipu! Olha aí, lá vem o time do Ituano tocando Flamengo. Arrascaeta, enfiou de novo. Arrascaeta, cara. Que isso, bola, tá bem? Tem. Olha engasguei, aí, cara. Um rascaeta. Ó, nós tivemos um ataque perigoso do Ituano. Um, aquele... Dois. Você achou dois? Dois. Tá bom. Dois, então. Teve dois já. Do não Corinthians até agora nenhum. Não vou discutir por causa de um ataque. É verdade, Silvio. Não vamos brigar por centavos, né, Silvio? Pra quê? Então, olha aí. Redonda pra cima. Olha cabeça aí. Nela. Olha aí. Ah, nada, tá aí, nada. Sobe um, olha lá. Sobe dois, sobe três. Entendi. Sobe nada. Aí o Rascaeta mandou lá pra ó. Frente. Passadinho do taco, malandro.
Que maravilhoso, velho! Isso é lindo, né? Puta, eu amo, meu. Aquela furada clássica, bonita, né? Aquela bonita. Quem foi o que deu essa furada aí? Puta, quem foi? Vida, sei lá quem foi. Quem foi que deu essa furada aí? Foi o Paulinho? Não. Olha, bicho. Foi o Paulinho. Rony. Foi o Rony. O Rony? O Rony. O Rony 29. Como parabéns, hein, Rony. Rony. Ai, Rony. Todo mundo... Rony. Seu Rony. Todo mundo Rony. Rony, Rony, ai, Rony. Todo mundo Rony. Rony, Rony, Rony. Todo mundo Rony. Rony, Rony. Rony, Rony, Rony. Tem que tirar! O cara é pereba, o Rony joga mal, mas é! É Rony, Rony, Rony. É Rony, Rony, Rony. Olha, ninguém marca, tá vendo? Ninguém, zero. É, o Corinthians também voltou cês inteiro. Vocês fazem o que eu faço, vocês falam, mas o Corinthians tá todo atrás também. Semifinais do Paulistão. Semi 1 no YouTube e a Semi 2 com nós aqui na Record, meu amigo. É aquele molho sêmola? Molho sêmola? É, tem o sêmola. Tem o com ovos e o sêmela. Sêmela. Ih, rapaz, você trouxe aquele nossa, molho. Olha lá, olha lá. Pô, eu tô pra trazer o molho do Vesúvio, hein? Você tá pra fazer a pipoca, você tá pra trazer o bolo do Vesúvio. Você tá prometendo as coisas? O rapaz pediu aquele molho. Que molho que era? Molho a putanesca, não era? Não. Qual o molho que era? Hein? Qual molho? Sabe que molho que eu gosto, Silvio, na macarronada? Molho madeira. Molho madeira, é verdade. Mas eu não sei fazer molho madeira. Como é que ele eu vou tá ensinar? Devendo também... Olha o pouso aí. Ele tá devendo a 6 jogos. O molho madeira, a pipoca... Não, molho madeira eu falei não, que eu não madeira, sei fazer. Não. Pipoca ele tá devendo a 6 jogos. 6 jogos, não, tá. Pipoca eu tô devendo. Agora, o molho madeira, o cara pediu e eu não sei. Eu falei, não sei, eu não posso... É verdade, ele falou assim, o molho madeira ele compra separado. Eu falei, eu já compro pronto. Um pote. Ele só pica um champignon. Joga na mistura e vai embora. É, isso aí. Então, molho madeira, faça isso. É mais recomendado. A pipoca vai rolar hoje. A minha mulher tá cheia de livro de cozinha receita. Lá. Eu vou procurar um desses aí, se tem molho madeira. Boa, Silvão, é isso aí. Já pede pra Marcinha fazer, né? Marcinha, coitada. Vai fazer um molho madeira. Vai fazer um molho madeira fácil, né, Silvão? Domina. Marcinha botou as cremalheiras agora, ela tá toda risonha. Eita, nós. Telefone antigo, não sei. Hoje você tem celular, hoje agora também fica falando com o telefone antigo. Pois não, quem é que incomoda? Oi, amor. Diga, amor. Tudo bom? Já melhorou? Tá com tosse? Tô melhorando. Eu tô percebendo mesmo. A ambulância já tá parada aí ou não? Ainda não. Então tá bom. Tô esperando você, seu safadão. Você não esquece de dar comida pro cachorro hoje, viu? Não, por favor. Você que tem que dar comida pro cachorro. O negócio é o seguinte, o meu cachorro almoça e janta. Tá bom, então você dá o lanchinho pra ele, tá? Não, eu já dei no almoço, agora você que dá o jantar pra ele. Ô, amor. Sim, meu amor, diga. Você quer molho madeira? Quem chegar? Não, eu não. Quem quer é um amigo nosso aqui que assiste o jogo. Eu faço pra você molho madeira, tá? Tá bom, então. Mas vai acompanhar o quê? Com arroz e... Ah? Arroz e... E o quê? E o quê? E umas cenouras gratinadas com brócolis. Ah, não quero, não gosto de brócolis. Ai, mozinho, faz bem pra você. Vitamina CC. Faz uma o coisa. O sovaco fica uma beleza. Faz uma coisa, Arnaldinho. Vê se eu tô na garagem, por favor. Não, quem tá aqui é o Manuel. O Manuel, o senhor de jardineiro? É. É o jardineiro que tá aí, domingo? É, deixa eu aqui falar com ele, tá esse bom? Esse vagabundo bom ficou... Bom jogo, amor. Viu? Alô? Desligou. Ela desligou. Jardineiro vagabundo. Jardineiro vagabundo. Tá sobrevoando, hein, senhor? Tá lá plantando, meu. Não, jardineiro ficou de lá na... Ficou de na sexta-feira, não apareceu. Porra, aí sim, hein, senhor? Aí chove, a grama cresce, entendeu? É, vira um matagal, né? Vira um matagal. Aí aparece aranha, minhoca. Tudo, aparece tudo, aqueles negócios. Aparece tudo. Minhoca lá? Ah. Cada minhocão, velho. É. Minhoca lesma, lá? Lesma também. Minhoca lá? Minhoca lá. E as minhocas gigantes, lesma também aparece. É Minhocuçu. Pernilongo aparece, entendeu? Que é isso aí? É
O cavalo. Olha aí, ó, o bambu, paulado, hein? Oh. Golaço! É... Que golaço, cara! É do Ituano! Cacilda, que paulada de cima do Coreto! Olha aí de novo! 1-0 para o Ituano, Carioca! Que mamoada! Mamoada linda da impressora! Olha só, olha a pena, que delícia! Ele mandou um pombo sem asa, Silvio! E o Cássio relou na bola, hein? Olha aí! Que bambu do Raí! Rapaz! Malandro! E o Cássio lá no gogó da Ema! Ah, esse sim! Esse sim! Esse foi no gogó da Ema! Olha o Cássio por trás, quer ver? Ele pega na bola ainda. Olha lá, olha lá. Cacilda. Balançou o capim no fundo do barbante. Quando eram jogados redondos... Quanto, Silvio? 25 da primeira etapa. E agora tá lá. Ituano 1, Corinthians... Que golaço, hein? A galera tá feliz no bet, Silvio. Agora segura, irmão. Agora segura o quê? O Corinthians vai ter que ir pra cima, meu. Agora eu quero ver o barulho da impressora. Solta aí, aumenta o áudio da torcida do Corinthians. Rapaz! Destenha do Ituano, Silvio. Destenha. Que paulada, rapaz! Que golaço! Que golaço! Ela vem, Roger. Opa! Oh, e olha lá! Na trave! Opa! Cara, que jogo é esse, cara? Jogo eletrizante pra você. E olha o tempo! 27 da primeira etapa. Olha aí, cabeçada deu pra dar um traumatismo craniano, hein? Vai começar a reclamação. Você vai ver agora. Quer ver? Olha lá. E lá vem ele, ó. Agora ele vai lá falar com o técnico. Muito ano. Arbitragem chamou, será que é o VAR, hein? Vem aqui, vocês dois. Vamos parar com a palhaçada. Beija. Vamos parar com a palhaçada. Se não. Já falei, Raí Ramos. Olha aí, foi pênalti, hein? Isso aí, suspeito, hein? Que defesa do goleiro, hein, malandro? Que defesa do goleiro do Ituano, hein? Defesaça. Vamos ver se foi pênalti isso aí. A gente tinha sido no Palma. Ah, isso foi pênalti. Nada. Foi pênalti. Começa a inventar, pô. Foi pênalti, hein, Klaus? Agora esse lateral direito do... Como é que ele chama? Raí Ramos. Vai substituir, hein? Machucou aí o Calvis? É, o testa no meio. O testa no meio machucou, Silvio. Tá chorando. Testa meio. Tá chorando. O Amincalha tá ali. Trocando ideia com o Thiaguinho. Vai mudar o Corinthians também, hein? Corinthians também? Ué, por quê, hein? Sei. Ele sentiu a coxa. Coitado, tá chorando. O que ele sentiu, a coxa ou a virila? Ele sentiu o tornozelo. É virila, Silvio? A virila. É a virila, né? A lesão de virila geralmente tá. Coitado, bicho, tá triste demais. Tadinho. Põe retinho, Silvio. Tadinho de Robinho. Vai. Como é que é o nome desse aí que saiu? Alguém sabe? Cirilo saiu. Cirilo brigou com a Larissa Manoela e saiu chorando. Cirilo? É o Cirilo do carrossel. Ele só brigando com a Larissa Manoela e deu problema. Quem é que entrou? Quirino? Não sei. Vamos entrou. Ver. Quirino é o Água Tônica, né? Água Tônica de Quirino. Quirino. É. Agora tem também... De Quirino tem... Sal de fruta de Quirino. Tem também? Sal de fruta de Quirino? É. Tem tangerina de Quirino? Tem tangerina de Quirino também. É, tangerina de Quirino. Eu tô adquirindo toda semana a tangerina. Como é que eu vou saber quem é que saiu? Como é que eu vou saber? Eles não falaram ainda. Vai falar. Paulado, hein? Foi ele mesmo. Ele quem? Foi ele. Foi o Cirilo. Cirilo? Não tem Cirilo. Tem, pô. Você nunca viu o carrossel? Não. Aqui, ó. Tem Quirino. Tá bom, vamos ver aí, ó. Quirino é o goleiro.
E quando que eles... Ó, vocês imaginou? Olha o Ituano, hein? Olha o Ituano dando trabalho pro Corinthians. Rapaz, ainda tá no primeiro tempo, aí, 30 minutos do primeiro tempo. Mas será que vai ser o segundo, se continua 1-0? Então. Vai ser um tal de... Cai, então, você imagina. Vai ser um tal de cai, cai, que eu vou te contar lá. Quem? Saiu. Marcelo Freitas, entrou Lucas Siqueira, Siqueira, 17. Sai Marcelo Freitas, 8. 8. Marcelo Freitas. Entrou 17. Lucas Siqueira. Siqueira ou não queira, ele entrou. Foi boa. Olha o que tá cheio a arena. Me presta a canetinha, senhor. Suas ordens, por favor. É, Freitas, né? Como é que é o nome do menino que entrou? O 17 ali, o... Lucas. Siqueira, Lucas Siqueira. Grande craque. Jogou no Itatiba, né? Olha, ele tá chorando aí, ó. Triste. Tadinho. Beijo pra você, neném. Sabe que isso aí é hombridade. Isso é hombridade, é caráter. É verdade, senhor. Entendeu? Um cara que, sem querer, se machuca. Ele tá dando sangue, né? Dando sangue. É muitos anos de trabalho, no dia de brilhar, pô, o cara sai. É verdade. Sabe que todo mundo tá assistindo na TV, chamou a família inteira. Olha aí, lá vem o Corinthians, hein? Olha aí, limpou, organizou. Putz, que matou. Matada no peito, linda, hein? Matou, ele fuzilou. Ele tá com uma placa de aço no peito. A bola bateu e foi parar fora do estádio. Homem de ferro, hoje às 10 da olha noite. Aí, ah, viu? Foi panturrilha. A canela dele, Ana. Ah, sai tadinho. Da frente, pô. Tadinho. Que matou. Que bola amorteceu no peito, ah, bonito. É homem de ferro. Pô. Futebol na Record é a sua paixão em campo. Picanha a R$2. Só nos açougues, Naldo. Como é que é? Picanha a R$2? Nos açougues, Naldo. Nos açougues, Naldo. É, uma rede que tem. Naldo. Naldo. Estou pensando aqui. Picanha não, a dois. Não, mas não tem nada a ver, não é? Picanha a dois. Diz que baixou o preço da picanha. A R$2. Só no açougue, Naldo. É, essa aí não foi muito inteligente. Não, não é. Você não pegou. Você não conhece o Naldo Beni, amigo de LeBron James? Lugar especial para pessoas especiais? Tá ligado? O cantor Naldo Beni? Não. Naldo não é fraco, não. Desculpe, mano. Tudo bem, então segue lá. Siga lá, Belhota. Aos 32. Aos 32. Rapaz, mas eu não tô me conformando com aquela paulada que o cara deu. Você imagina. Paulada. Olha ó, aí. Ó, Paula Dundi. Esse jogo vai render muitas pancadas. Sim, solta o pancadão, DJ. Pronto, já rendeu. Tem razão. Seu Paula Duarte tem razão. Alexandre, Corinthians não pode entrar na pilha do Ituano. Claro. É um jogo só e qualquer vacilo pode ser fatal. Tem razão, já. O primeiro boa, Alex, boa. Primeiro balé, vacilo aconteceu aí. Campos Bia, Corinthians sem Renato Augusto. É desesperador, senhor. Perfeitamente, com toda a razão. Tá machucado, Renatinho? O DJ Gustavo. Que chute de sorte, velho. Golaço do Ituano. Sorte não, né? Sorte não, ele chutou no gol, pô. Ué. Chutou e acertou onde a coruja dorme. Mandou o bambu. E o gogó da Ema, né, senhor? No gogó da Ema. Ali foi. Aí foi no gogó. Com certeza. A Ema, ela anda em pé, assim. É. Olha aí, ó, essa jogada do Corinthians! É! É do Corinthians! Confira comigo no replay! Foi ele, Paulinho! É dele a camisa número 15! Quando eram jogados redondos, não sei quanto... Ela foi lá, balançou o capim no fundo do gol do Ituano. Agora, Ituano 1, Corinthians também. E aí, Carioca? É, realmente, né? O gol do Corinthians foi um gol de classe, né? Gol do Renato Augusto, um gol lindo de cabeça, né? E
Eu tô chorando, eu sei que é Paulinho, mas você falou que nada. Negão pegou pelo rabo ali, você viu? Eu tô chorando de emoção, tô loucão aqui, de felicidade. Ele pegou pelo rabo. Eu tô muito louco pelo Corinthians, cara. Pegou pelo rabo. É isso. Pegou pela rabeta, Simão. Agradeço aí a transmissão do R7. Paulinho, beijo no chão. Emocionado. Gente, eu tô pirando aqui, vendo esse gol. Tô irradiante. Falei com os corinthians aí pra cima, empate, né? Do Carito. Agora, deixa eu entender uma coisa. Empatou é prorrogação e pênalti ou não? Sim, é pênalti, Elcio. Só pênalti. Se empatar é pênalti. É pênalti direto. Tá. Pênalti direto. Entendi. Eu acho que é pênalti direto, né, Silvio? Pênalti direto. Não tem prorro, né? Não tem prorro. Não tem prorro. Ai, prorro. Não tem prorro. Não tem prorro. Também não tem prorro. Não tem prorro. Hoje não tem prorro. Não tem prorro. Não tem prorro. Prorro sempre. Ó a torcida enlouquecida. É, o show do Coldplay. Ela parece... Só até corintiano aí também. Ó a impressora, tá cheia, hein? É. Pelo amor de Deus. A impressora hoje tá que tá cheia de tinta. Tá. Olha aí, ó. E o barulho que a impressora faz? Nossa. É a maior impressora do mundo, né, Bola? Essa é. Né? Essa imprime, porra. Uma impressora mesmo, essa aí. Corinthians tomou vergonha mesmo. Tomou, hein? Falei que ia acordar. Mas foi perder o craque lá, ó. Marcelo Freitas, aí. Isso foi a diferença. Agora, que belo franguinho, hein? Você achou, Silvio? Porra. Eu achei também que ele deu uma marcada. Pegou pela asa, mas você não viu que ele foi procurar a perna, não achou? Aí procurou a asa, não achou? Aí foi procurar a bola, achou lá no fundo. A hora que ele viu, é. Mas você sabe que eu acho que o Cássio também frangou? Não. Frangou, ele não tava lá na hora certa. Não. O Cássio não tava na hora certa. Não. Nossa senhora. O que tava na hora certa era o Omega. O Cássio não. Ele não tava lá. Ele despalmou pra dentro do gol. Frangou. Foi frango também. Mérito do maluco que meteu o bambuzaço do Raí. Mas... O Cássio não tava na hora certa. O Cássio perdeu a hora. O time da bola. Aí apareceu o Omega e acertou tudo. Isso, apareceu o Rai, deu um raio. Deu um raio? Rai, de raio. De raio. Mandou um raio aí. Rapaz, sabe que na minha casa queimou a televisão? Pelo amor de Deus. Senhor. A da cozinha queimou. Nossa senhora. Caiu um raio lá outro dia, velho. Aqueles nervosos. Aí eu desci pra tomar uma água e tal. Nada. Não foi água, nada? Nada. Aí eu falei, Márcio, acho que queimou aqui a bichinha. Vixe Maria. Agora eu não sei se compro outro ou mando arrumar. Precisa ver quanto custa pra arrumar, né? É, exatamente, é o que eu vou fazer amanhã. Boa, é de tubo? Não. É de tubo. É das antigas ainda. Não, não é de tubo, é de plástico. No caso? Ai, seu irmão. Pensei que era aquela Toshiba de tubo. Não, não, é de plástico. Assisti muito jogo com você no tubo, viu, Silvio? Na Toshibinha. Só dava você nos jogos, viu? Sempre te acompanhando. Você, meu carioca, é uma coisa que eu prezo por... Olha aqui, a esquerda. O vagabundo, olha a esquerda, vagabundo. Mas se entrou a primeira no bambu, vai a segunda, né? Entrou a primeira no bambu? É, o cara mandou o bambu, entrou, ele quer mandar de novo, pô. Mas o que adianta? O raio não cai duas vezes no mesmo lugar. Hoje o Wagner tá jogando, hoje não pode falar nada do lado direito do Corinthians aqui não, hein? Ô, Silvão, é. Manda um abraço aí, dois abraços na verdade. Mando, dois não, hoje três. É aniversário do nosso querido Rômulo Mendonça, grande narrador Rômulo Mendonça. Rômulo Mendonça, nunca ouvi, mas deve ser maldita! Bom. Maldita bom, bola! Ele é ótimo. A jararaca assassina! Aniversário do Rômulo, meu amigo Rômulo Mendonça. Se você está mandando... Narrador alô, Rômulo, um abraço pra você. Falta, hein? E a jararaca tá pintando. A jararaca maldita. Sai daí. E também o nosso Rogério Assis, o Canhão, também tá o acompanhando. Canhão. Hoje ele está no Canhão? Não. Ele mandou um abraço aqui pra nós. Um abraço, Canhão. Rogério Canhão é todo dia manda uma mensagem pra mim, aquela do arquivo dele. Rogério é maravilhoso.
Aí pegaram o nego por trás. Pegaram. Acho que um cartão amarelo seria na medida do possível. Olha aí. Esse tipo de conversa não adianta nada. E o Klaus não tem que entrar na conversa do bicho, entendeu? Não pode cair na jogada, né, senhor? Olha a cara do Cássio, olha o beiço dele, ó. Olha o cabelo comprido. Cássio está na moda. O queixada. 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 O que, que tem enxada? Não é queixada, é queçada. Não é queixada. Queçada era o... Queçada. O radialista, o grande queçada. O grande... Que barbaridade, hein? Trabalhamos muito. Alô, Silvio! Tamo aqui, meu irmão. Meu amigo, hein? Meu irmão José Luiz da Tena. Eu tô mal-humorado. O Corinthians jogando mal pra caramba, hein? Tá jogando mal, sim, Zé. Tá um horror esse time do Corinthians. Não tem jeito isso não, hein, velho? Chama o Nico. O Nico, seu secretário lá da polícia, amigo nosso. Eu não quero saber do Nico. Eu quero saber do tiro que o cara do Ituano deu, hein? Que barbaridade, gente. Ô Zé, presta atenção agora. Fala aí, ele não senhor. Passou o barbeador? Não. Olha aí, ó. Vai mandar o bambu aí. Vai mandar o sapato. 41 minutos. 41, Zé. É isso aí, meu velho. Olha aí o time do Corinthians, momento preocupante no Itaquera, hein? Ei. Vai mandar, autorizado. Atenção para a imagem. A imagem. Ainda bem, ainda bem. Ainda bem que fui embora, hein, Silvio? O Zé Luiz, o Datena falou pra mim, tomei um tombo aqui em casa. É, caiu da Datena? Falou pra mim hoje. Pelo amor de Deus. Foi um tiro falou... imaginário de algum bandido. Aí eu falei, como é que você fez pra levantar, né? Ele falou, eu chamei um guincho aqui do vizinho. Olha aí, ó. Beijo, Datena. Beijo pro Datena. É uma transmissão ao vivo do R7. Paulistão da Record, você manda sua mensagem, a gente lê no ar, né, velho? Ei, Silvio? Sim, cara. Fala, meu irmão. Ei, meu velho, fala aí. O que você vai comer hoje à noite, hein, meu irmão? Ó, um golaço, hein? Puta aí, ó. Olha o bambu, Silvio. Olha o bambu dele, ó. Ó, ó, ó. Ah, ó. Foi frango isso aí, foi frango. Não. Foi frango. Desculpa, mas aceitou, hein? Achei que foi. Ó, gol de empate. Ó, frangato. Cabeça é complicado, hein, meu velho? Que frangaço, hein, Datena? Aqui de cabeça é complicado, hein, mas também aceitou. Depois seguindo atrás, a duas bola. Falhas do goleiro, olha aí, ó. Beijando o chão de Itaquera. Você lavava a boca, meu irmão. Quanto de acréscimo, senhor? Choveu pra caçamba. Quanto de acréscimo? Vai quanto aí? 50 quanto, hein, senhor? Não, vai três. Três? Ah, três. Vai mais, hein? Eu vou botar 5. Eu vou de 4, é bom. Bola, né? Vai de 4. Eu vou de 4, é. 4, 3 e 5? É. Eu vou de 5, meu velho. Acho que ele vai dar 5, hein? Aqui, ó. 50? Tá. 50, hein? Bota aí. 50. Já apostamos pra carta. Já tá dentro do gol. 50 quanto? Quem acertar, leva. Bora. E lá vem o Ituano. O gol do Ituano, a bola fez um desvio de... Desvio de rota. Foi frango, cara. Olhando assim de trás do gol, você vê que o queixada deu uma... O Cássio deu uma aceitada, eu acho. Tava não, mal posicionado. Não aceitado. Ah, deu uma aceitada. Tava muito longe, pô. Mas eu não esperava o cara dar esse porra, petardo. Mas ele tem que estar ali esperando, né? Acho que é o mínimo do goleiro. Tá ligado no jogo, né, bonitão? Pô, ele tá, tanto que ele foi na bola. Pô, foi mesmo, atrasado, mas foi. Não foi aquela bola indefensável, nossa. Não, tava na mão do cara, pô. Bola defensável foi o gol do Corinthians. Exatamente. Os dois erraram, pô. Ó, vamos fazer o seguinte, deixa o Cosme, a Camila e o Zé no intervalo saber se os dois falharam ou não. O que você acha, Zé? Boa ideia. Cara, primeira Aliás, vez que eu vejo alguém matar a bola com a cara. Né? Exatamente. E hoje tem Oscar. Isso aí, e hoje tem Oscar aqui no R7. Você vai, a partir das 8 da noite, entra aqui no R7 para acompanhar o Oscar. Vai passar o Bambi ou não? Bambi? Não, vai não. Ganhar. Eu acho que quem vai ganhar o Oscar é o Titanic, senhor. Olha aí. Já veio o Corinthians. Ele não vem, vinha. Vem. Vinha. Ele vem. Vinha. Vem. Tá vindo, ó. Isso. Vinha. Agora vinha. Olha o que ele fez, o cara. Frango, hein, Cosme? Foi frango do Cássio, hein? Foi frango, hein? Acertei? Ei, Cosme, foi frango, hein?
Foi pênalti, hein? Frango. Putz. Foi pênalti, hein? Foi pênalti. Foi. Paulinho, Cássio, um gol. O Cássio deu uma frangada, deu não? Deu, deu uma frangada. Valeu do Cosme, o Cosme é uma doce figura, né? Cosme, Cosme é maravilhoso. Não tem nenhuma maldade no que a gente dois, faz. Ninguém dois, acertou. Ninguém acertou. Você foi quatro. Quatro, você foi três e o Carioca foi cinco. Pô, mas ele errou porque teve dois gols. Teve jogador que foi atendido e saiu de campo devagar. Substituição. O Klaus foi... Teve 30 segundos numa subida. Não, aquele cara demorou a sair de campo chorando, pô. O cara ficou uma hora e meia pra sair. Dois minutos. Dois minutos. Two minutes. Two minutes. Eu achei que ele ia dar cinco. Se fosse a Edna, ia dar 12. Primeiro vai. Tempo bom de jogo, hein? Gostei, pô. Bom, é decisão, tempo. Né, meu? Bom, jogo bom. Quem perder, sai. Se, nossa, se senhora, continuar hein? Empatado aí, vai pro pênalti. Direto pênalti. Direto pênalti. Tem muito ar assim, Túcio. Olha aí o Corinthians, atenção. Levantou a criança lá, vai mandar o bambu, hein? Não vai, não. Ah, não. Não vai, não. Você tá com a boca ruim hoje, hein, Silvio? Não. Eu tô com a boca melhor que a tua. Não, você falou que vai mandar o bambu, cara. Mas que horas, Zé? Não, não. Eu insinuei, eu não afirmei. Vai mandar o bambu. Ah, você insinuou. É, eu não falei, olha aí, vai mandar o bambu. Não, eu falei, vai mandar o bambu, hein? Entendi. Fica ligado, hein? Vai, quer ver? Vai abrir aqui, ó. Tá vendo, ó? Aqui, ó, direita. Ele vai não, cruzou. O bambu. Nossa, na costa do tio. Falei, cruzar. Você... Os caras brigando. Eco na transmissão. É uma delícia, meu irmão. Olha aí, que barbaridade. Vai ver o Corinthians de novo, ó. Bate, bate. Não, vai cruzar, vai cruzar, vai cruzar. Vai tentar, vai ué, tentar. Ué, corne. Vai tentar, vai tentar. Ué, corne. Meu tiro corne. De metra. Tiro de metra. Tiro de metra. O Bate, abraço pro Bate também aqui da Record. Quem? O Bate. Bidai Bate, isso aí, hein? É o Bate, Cidade Alerta. Luiz Bate. Acabou o primeiro tempo, senhor. Acabou. Bom. Ele e o Percival. Abraço pro Bate aí. Deixa eu ver. O Percival, vamos ver o que eles vão falar. Aí o cara vai botar o... Pai, Percival, o que aconteceu, Percival? É, realmente, um a um, né? O jogo, quando é um pra cada lado, acaba em empate. Então, o primeiro tempo, acho que deu empate porque tá um a um. Boa, pessoal. Como o Corinthians fez o gol e o Tono também fez, geralmente no futebol é empate. Então eu considero isso um empate. Tá certo. Quer dizer que um a um é empate? É. Geralmente sim. E se fosse dois a dois? Não, às vezes pode ser vitória um a um. A vitória um a um? É, se for a favor do time, da casa, às vezes, né? Olha o Paulinho aí, olha o Paulinho. Isso é Paulão, né? Paulinho é. Não sei se é um, eu sei que é Paulinho. Paulão, eu tenho filho na. Vamos ver o que ele vai falar. Tá emocionado. Quem tá fazendo pergunta não é o pessoal do R7. Não. É alguém claro, que tá do lado ali. É claro ali. Que é importante o gol, mas sabemos que temos que melhorar na segunda parte. Ser um pouco mais rápido, um pouco mais agressivo. Deixamos de ser um pouco agressivo na primeira etapa. Obviamente que o jogador do Ituano acertou um belo chute. Aí? Porém, temos que voltar um pouco mais rápido e ligado na segunda etapa. Da escola municipal da entrevista. Não parece? Pô, tem que ter criança. Você viu o ML? Agora ele mostra o gol, tá vendo? Olha, foi falha, os dois goleiros falharam, Silvão. Gol do Paulinho. Agora o cara que fez o gol. O Raí. Raí? É. Menezes. Bom, primeiramente quero agradecer a Deus, né? Aí por esse estamos. Gol. Dedicar toda a honra e toda a glória a ele. É, também quero homenagear a minha esposa, né? Que está grávida do meu primeiro filho, o Davi. Então eu dedico Brantou esse gol a eles também. E bom, em relação ao jogo, sim, eu acho que o Corinthians teve a maior posse de bola, mas eu acho que em termos de chances de gol, treino, jogo. As melhores oportunidades foram do Ituano. Vamos concentrar, voltar ligado pro segundo tempo aí, se Deus quiser, sair com a vitória daqui. Estrela do Ituano. Os caras mentem até no tamanho da estrela. Campeonato interior e campeonato mineiro. Ó, vê se ela... Olha lá, na mão do... Olha lá. Ah, foi frango isso aí, desculpa. Desculpa. Sabia a velocidade. Eu não achei frango. Não, a velocidade, mas e a velocidade? Era defensável. Então vamos chegar à segunda conclusão. Deixa quem entende falar lá, Silvão. Vamos... Aqui é o seguinte. Quando o goleiro toca na bola antes de entrar, podemos considerar que é frango? Era defensável. Chegou atrasado, podemos. Chegou atrasado. É, boa. Quem é que frangou? O frango maior foi do Ituano. Cássio? Foi do Cássio? Não. Então o outro estava atrás da bola. Tava, lá, passou, ele, foi, também mas achei. A bola está a menos de um metro do cara na cabeçada, é difícil também. É difícil. Não. Falhou. Então podemos considerar que foi um peru? Um peru.
E os dois. Frango do Cássio. Dois perus. Ok. Aí, ó. Mas quem vai dizer? Vamos passar a palavra para quem ganha para fazer isso aí. É verdade. É. Cheguei! Bora, Silvão, pro segundo tempo. Cheguei chegando. Cheguei chegando. Bagunçando a zorra toda. Segundo Escuta, tempo promete, hein? Vocês entenderam o que eles falaram, né? Entendi, Silvão. Eles estão com a razão ou eles não estão com a razão? Acredito que eles estão com a razão. E estão comigo, a menina como... Tanto a Camila como o Cosme. Com... E como o Zé. Você e como acha? Todo mundo. Acharam que falharam. Eu achei também. Foi um bambu, mas... Se vocês olharem a era bola... Defensável. Era defensável. Se vocês olharem a bola que foi no gol do Corinthians, a bola faz assim. Na forquilha? Não. Ela sobe e depois desce. Não teve desvio. Ela perdeu o peso. Ela perdeu o peso. Entendi. É só olhar a bola com a câmera de trás, ela sobe e desce. E aí chegou na mão do entendi, do, entendi. Do Cenourão. Então ele não falhou, o Cenourão. Uma pequena falha, digamos não, assim. Não, uma falhinha besta, não. Né? Entendi. E o outro também, coitado. O outro, a bola cabeceada pro chão. É. Coitado, eles tentaram, né, Cenourão? Tentaram, é isso aí. Nós estamos tentando também. Nós aqui, também estamos. Né? Tentando. É, agora você eu tô não com anda a com o celular bonita, na rua. Né? Você não anda com o celular na rua falando. É, fica marcando. Com o celular, hein? Fica avisando. Marcando. Minha sobrinha tomaram o dela. Aí, tá vendo? Marcando na rua, é. Marcando? Continua. Vai, tudo bem? Como é que você tá? Frau! É. Toma na hora, senhor. Toma na hora. Toma na hora. E não volta mais. E não volta mais. Bandeira do Corinthians. Bonita essa entrada aí, hein? Chique, né? Chique. Chique poeiro, no último. É de Calpete? Ah, que papo é esse aí? Estão trocando uma ideia, né? Batendo um papinho. Esperando o Corinthians entrar. Ah, bota a luva direito, viu, malandro? Vai, Cássio. É. Deu uma frangadinha, né? Deu um... Bota a batida de funk aí, vai. Agora o papo do Ituano, a volta. Não mudou ninguém, né? Aquele papo pode ser os últimos 45 minutos pode do ser. Ituano do Campeonato pode Paulista. Pode ser, e pode ser do Corinthians ou também. Ou pode continuar, exatamente. Coloca por aqui. Olha o Paulinho aí, ó. Paulinho cortou o cabelo. Tá bonito. Olha o pouso aí, ó. Paulinho, olha a tosse. Sabe quem é esse que tá rezando aí? Roger Guedes. Roger Guedes. Ele é filho do Beto Guedes, né? Com a chanca preta. Paulinho, cara, ela tá enxuta lá, então. Olha que tá cheio o estádio. É, gente, a impressora cacete, hoje né? Tá até a boca de tinta. O quadradão tá, viu? Eita! Valendo! Será que vamos para os pênaltis? Será? Será, Silvão? Será? O que será que será? Caraca, tica, será que será? Um navio cegando. Olha ele aí, ó. Isso aí, ele entrou agora, é? Quem? Não, que é não, o Juliano, não entrou agora não, tava no começo. Não, tava no jogo. Juliano, vou aquele ver que 20. Te pegou no... Trocando ideia com... Pegou no Breu. Do Cano. Cano, aquele jogador do Fluminense? É ele mesmo. É? Sim, você acertou, sim. É, aquele cara é bom, pô, hein? É, o Cano é mole, não. Meu Deus do céu. Ele pega firme. O cara pega... E agora eles trouxeram aquele lateral esquerdo que era do Real Madrid, que estava desempregado. Marcelo. Argaleta? Marcelo. Fizeram uma festa ontem no Maraca para a recepção. De Marcelo. De Marcelo e família. Lázaro, take it easy, my boy. Como diria o Chacrinha, boa, take it easy. Boa, Silvão. Jefferson Paulino. Estão dando a escalação. Mudou? É. Não.
Aí, ó. Confirmando, né? Confirmando, tá, confirmando. Sim, confirmando aquele que nós falamos no começo. Paquitão hoje tá jogando mal, hein, Paquitão? Tá. Quem? Paquitão. Ele não tá mais o Guedes. Roger Guedes. Fica atrasando a bola, velho. Quem é o Paquitão? Roger Guedes. Por que chama ele de Paquitão? Ele é muito Paquitão. Você lembra dos Paquitos, não? Ah, por causa disso. Lembra dos Paquitos da Xuxa? Lembro, lembro. Ele é igualzinho o Paquito. Todo mundo é caracones aí, ó. Olha, outro, a minha. Show dos amigos. Show de amigada. Show do amigada. E aí, galera, tudo bem? Alegria. Aquele é o Amin? É. É. Conhece? Sabe como é que eu chamo ele? Não. Vem a mim. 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 Ele vem. Entendeu? Conheço. De televisão, só nunca tive. Nunca gente perto. Boa. Nunca gente tive. É meu amigo. O Amin é meu amigo. Meu amigo. Querido amigo. Inclusive foi até o meu casamento, o Amin. Foi? Foi. Pô, você nem me convidou pro teu casamento. Eu sei que não foi. Olha que lazarente esse carioca. Não convidou pro casamento. Convidei. Não convidou, Silvão? Não convidei. Não, não convidou. Vamos jogar uma praga então. Não convidou. Não convidou, não. Convidei, você não foi. Mentira. Não convidou o Silvão. Mais do que convidado. Eu trabalhava na Jovem Pan. Isso. Não, mas você não me convidou, não. Te convidei, você não foi. Mas ele me falou, não vou chamar o Silvio, não. O Silvio é chato. Não é? Chamei você, você ele nem falou. Apareceu. Você foi no casamento ele falou desse pra cara. Mim, Silvio. Foi no casamento desse cara. Carioca. Pô. Eu não ia te chamar. Ah, bom. Vou no casamento desse cara. Eu já sabia. Esse moleque chato aí que me perturba. Ele falou, não vou chamar o Silvio, não. É. Mas tudo bem, a vida passa. Passa, é isso aí. Ei, hoje tá aqui dependendo de você, Silvio. É. Aí, ó. Não tem problema, não. É, deixa ele. Vamos lá, Fábio Santos. Vamos acelerar isso aí, Corinthians. Vamos, Fábio. Aí. Tá 2 por hora o time do Corinthians no ataque, hein? Fizeram falta ali. Estão combinando ali, ó. Estamos combinando a pizza da noite. Quem vai pagar, ele ou eu? Quem é aquele ali, assistente dele? Parece o maluco do Harry Potter, pô. Não sei nem quem é. Olha aí o tiro. Que bela bola. Fagner. Não sei por que. Vai, Fagner. Tem um coração. Sai, goleiro. Sai, vai, goleiro. Nada. Paquito, nada pro Paquito. Nossa. Se liga ali. Ela deu um arranca perna ali. Mas eu achei o time do São Bernardo ontem muito mais ajeitado do que esse time do Ituano aí. O time do Ituano não é bobo também, não. Não é bobo, mas também, pô. Você achou o São Bernardo melhor. Como diria Galvão, não tem mais bobo no futebol, amigo. Só porque ganharam do Santos de 3-0, não é bobo. Ó, qualquer um ganha do Santos. Não, hoje em dia, se montar um time da Record, a gente ganha do Santos. Porra. É mole não, hein? Começando o jogo, 4 minutos. E a pressão, hein? E a pressão. E a pressão, hein? Quem perder, sai. Quem perder, sai. Se continuar assim... Enfrenta quem aí, hein, Silvio? O vencedor de quem? Como assim? Putz. Não tem isso. Aí se ganhar, quem ganhar, enfrenta quem? Na semi. Ou Palmeiras. Não. Ou tem outro jogo que é São Paulo e Água Santa. Tem. Não, tem mais um outro jogo ainda. Não. Tem mais como um. Tem mais um? Mas claro. O outro quer ter 12 jogos. Não. Quem tá classificado? Palmeiras. Palmeiras. Hoje quantos, saiu. Quantos jogos tem? Faltam mais 2 jogos ainda. Então, mais esse, dois, então. Esse de hoje aqui e o de segunda-feira. 2 jogos. Bragantino e Botafogo, pô. Ainda tem outro jogo. É, o Red Bull. Vai ser sorteio ou vai ser... Não. Tô jogando. Agora? Eu acho que estão, não. É 7:30 hoje. Amanhã tem São Paulo. Amanhã tem São Paulo no Allianz Parque. 7:30 o jogo do Red Bull. Bela bola. Vai ficar lindo o Allianz de preto e branco, hein? O tricolor, hein? Vai ficar lindo. Tô numa alegria, galera. Ah, lógico, né? Hein? Olha aí. Ó, então vai ter Red Bull. E Bragantino. Não. Botafogo, Botafogo, pô. Isso. Botafogo e Bragantino. São Paulo e Água Santa. E aí define, porque ontem deu Palmeiras. Aqui vai definir Corinthians, 8 anos. Aí fica Água Santa ou Bragantino. São Paulo, São Paulo e. Será que vai ser Palmeiras e Corinthians na semi, bonitão? Ah, mas eu quero. Não, eu vi dizer que acho que é São Paulo e.
Se o São Paulo passar, é São Paulo e Corinthians. Ah, vamos trocar. Se os Corinthians passar também, ó. Então pode ser Palmeiras e Red Bull. Isso, entendi. Perfeito. Ou Botafogo. Isso mesmo. Entendi. Vocês têm preferência por alguém ou não? Ah, eu tenho que não dê ninguém, Palmeiras seja campeão. Por W.O., bora. Na covardia. Olha o Ituano vindo aí maliciosamente, ó. Ah, pela esquerda, né? Malício. Direita, Silvio. Bate. Bateu. Estação Moca. É. Porra, depois dessa. Olha a falta. Olha a matada do menino. O menino tem categoria, Silvão. Ô, querido! Esse é o querido. Água tônica de Quirino. É, sal de fruta de Quirino. Se ele compra alguma coisa, é o quê? Quirino. Não, adquirindo. Adquirindo. Tá certo. É. Foi boa. Foi boa. Foi ótimo. Estou adquirindo um sal de fruta. Por quê? Porque ele é o Quirino. Ah, gente, ele é tão Quirino. Agora estamos a Pedro e adique Pedro. Nós estamos no mês do adquirindo, né? É, então. Então. E se ele achar tudo engraçado? A de graça. Baixa ela. Que rindo. Quirino. Adquirindo. É. Adquirindo. Não, se achar engraçado é que rindo. Se ele achar tudo engraçado. É adquirindo. Não, que rindo. Olha outro careca aí. Ó, mais um. Gerúndio da forma correta, Silvio. O tio tá carregando dois maços de cigarro no bolso, tá ligado? Que bandeirinha louco, velho. O cara manda um cigarrão dentro do jogo. O Rafael Tadeu, esse aí. É o Rafael Tadeu. Olha o Tadeu aí. Conhece o Tadeu? Gigante, hein? Gigante. Pela própria natureza. Ele e o Pedrinho. É verdade, gigante. Você conhece o Tadeu, Silvio? Aquele que... Foi almoçar na sua casa? Silvão tá esperto. Silvão não brinca com ele, não. É verdade isso aí? É nada. Alô, Tadeu, foi você que... E se ele é um cara patriótico? Se ele é um cara patriótico? Ele é um... Quirino. Quirino. Nossa, que hino. Essa foi ruim, eu confesso, desculpa. Essa foi péssima. Quer ver? Foi gol? Não, foi lá de fora, né? Se valesse, foi. Era gol. Não, mas não entrou, entrou. E tem gol. Aonde? Campeonato Sérvio, Silvio. Ah. Sérvia, onde é a Sérvia? A Sérvia é perto de Montenegro. Ah, perto de Montenegro. Do ladinho ali da Bielorrússia. É na Europa, né? É, Croácia, leste europeu, né, Silvio? Croácia. Ó, gol do Kuranki 1. Radnik Surdilica 0. Quem é o primeiro time aí? Kukarivic. Nossa senhora. Kukarikic. Kukarit. Ele não consegue falar o nome do time. É. Kukarit. Karit. Gol de Ivanovic, tá? Só pra deixar claro aí. O Ivanovic joga onde? Tá 1-0 pra quem? Joga no Kukarit. Kukarit. Lá do Sérvia. Foi gol do Ivanovic ou não? Não, do Soteldo. Soteldo tá machucado em Santos. Soteldo, cara. É o Soteldo do Soteldovic. Soteldo tá bandeirando. Aí olha, tudo bem. Olha a paulada. Olha, vai. Fica marcando. Fica acertada. Que cacetada, companheiro. Cássio tá ligando. Deixa o Cássio moscar no gol se não entra outro. Opa. Cássio tá ligado, malandro. Cassinho tá ligado. Olha, turma do Ituano. Foi em peso. Todo mundo fechou a cidade hoje, né? Pessoal de Itu aí, tamanho da pizza qual é? Pô, a pizza tá dentro dessa bola, meu. Do meio do campo. Do meio do campo, é. Eu gosto do filézinho, a parmegiana de Itu é o clássico. Agora, chique, hein? Gostoso demais. Chique, bom demais. Futebol paulista antirracista, não feche os olhos. Denuncie 0800-942-6263. Boa, Silvão, é isso aí. Se alguém... Sem racismo. Sem racismo. Pô. Boa. Vamos falar em racismo. Faz muito tempo,
A dona Márcia saiu do... Do negócio. Não, não. Tava fazendo o show com originais do samba, né? Ah. Aí ela teve uma grande ideia de combinar os caras pra ir em casa, né? Esses caras eram bons, hein? Bom, três. Foram três. Foi o Mark da Paz, melhor coisa. Não, foi um. Três engradados de cerveja. E você que pagou? Não. Foi a Márcia. Ah, então tá bom. Olha, Mark da Paz. Corinthians precisou tomar o gol para resolver jogar bola. Agora é buscar a virada, pois tem mais time. Adivinhou tudo, professor. Boa, Mark. E que Goku. Goku. Paulinho sempre muito forte nessa chegada. Felipe Mourão. Meu vô viu Pelé jogar. Meu pai Maradona. Já eu vejo o Adson, o terrível. Não se faz mais jogador amigo. Como antigamente. Filipão, cada um vê o que merece. Isabeli Lima. Isabeli Lima. Quero o gol do meu calvo preferido, Roger Guedes. Aí, ó. Apaixonada pelo Paquitão. Quer pegar o Paquitão. Paquitão conquistando corações, hein, Silvio? Olha, quem segura, hein? Olha aí a câmera da R7 pra você, acompanhando tudo ao vivo no seu celular. Deitado, sentado ou encostado. Ou inclinado. Ou, se você quiser, pendurado. Sentado como índio. Eu já não sei mais. Sabe aquele de joelhinho? Aquela perninha cruzadinha. Fazendo yoga. Fazendo yoga ou... Praticando... Pilates. Pilates. Olha, o time do Corinthians não consegue desenvolver a torcida. Não tá gostando não, hein, senhor? Não tá. Até ficou não quieta a torcida. Não, tá vaiando, ó. A torcida tá quieta, pô. Você mesmo aqui, ó, 13 minutos, quase 14. Tá trabalhando a criança, né, mesmo? Lógico. Tá cozinhando o galo, né? Porque perdido por perdido... Melhor ir pra pênalti? Vamos pra pênalti. O Ituano tá querendo ir pra pênalti. Não mas, sim, sim. Mas eu não acho que percebendo. O Corinthians tá esperando a melhor oportunidade não ali. Tô percebendo. Tá cozinhando o galo pra ver se abre um pouco essa zaga aí. Vai sobrar, ó. Clareou, abriu, Wagner vai levantar. Agora. Nossa. Sim. Segundo pau. Olha o... O Roger Guedes. Isso. Olha, categoria. A torcida agora enlouqueceu, hein? Ó, a torcida tá acendendo, ó. A torcida tá apertando, tá fungando no cangote do time, tá entendeu? Tá sentindo gol, hein, Silvio? Tá sentindo gol, também acho. Opa, foi falta isso aí, Claudio. Foi nada, foi nada. Segue. Mas passa a bola certa. Olha lá, o Wagner. Olha o Wagner que fez. Caiu no pé do Wagner, é porrada na certa. Não, e o Tite chamou isso pra seleção, hein? Aí, chamou? Lembrar, rapaziada. Opa. Chamou. Opa, vamos lembrar aí, galera. Vamos esquecer, não. Abre. Aí meteu o jogo, isso. Olha aqui, ó. Ó, que beleza, ó. Ó, que tranquilidade. Bolão, hein, bola? Bolão, fraquinha. Que bolaço, hein? Na cabeça dele, tudo certinho. É, uma bola bem trabalhada. Combinando bem virar a bola. Olha o levantamento. Não tava impedido, não. Não, calma. Não. Tira. Isso. Você viu aí? Que zaga do Ituano, hein? 15 minutos pra você aqui na R7. Narrador disso, sabe disso? Que os caras gritam pra caramba. 1-1, hein, rapaziada? 1-1, Corinthians, pra ficar animado. É acabou! Por que os caras gritam tanto na transmissão, Silvio? É porque eles se empolgam. Se eles soubessem, sabe o quê? A garganta deles vai acabar logo. É, então. Perde a garganta, Silvio? Estão pensando que gritar é emoção. A emoção você dá na imagem. Boa. Agora aqui, ó. Cabelo, olha aí, vai pode sobrar. Pode virar. Boa bola de canhota. Limpou, clareou. Mandou pro meio, olha só. Ai. Eles não estão acreditando nesse goleiro depois daquele... Não estão. Estão achando que o Ticano é fraquíssimo. Olha a torcida, o cara pedindo a torcida do Ituano, você viu? Olha é? Mas pra quem? Pra torcida do Ituano. Entendi. Pra galera de casa torcer. Tô perguntando se tem receita, Silvio. Tem alguma receita boa hoje, Silvio? Eu tenho uma picanha. Já tá hoje na tem hora, o Oscar, hein? Não esquece disso. Já tá na hora. Hoje eu vou fazer a pipoca. Pronto. Duvido.
Faz a pipoca. No meus stories. Tem que postar. Atenção, atenção. Arroba Carioca no Instagram. Hoje vai estar lá pra você. Pipoquinha doce do Carica. Pra você comer a pipoca vendo o Oscar no R7.com. Tá na hora da gente fazer uma receita. Mas aí, agora, né? Uma aqui. Salgado ou doce? Salgada, Silvão. O quê? Salgado? A pipoca já é doce. Não, tá na hora da gente dar um... Eu tenho uma receita aqui hoje, do pra quê? Galera. Eu tenho. A picanha na pedra de sal do Himalaia. Puta receita bosta. Não é não. Você vai botar a picanha na pedra de sal quente. Aquele sal cor-de-rosa? Nossa, que receita elaborada. Calma que eu vou ensinar coisas que você não sabe. Então vai. Vamos lá então. Não fica bancando o gostoso, Bola, porque você vai ver. Vai botar uma picanha na pedra de sal. Olha que receita de pedra. Pedra de sal cor-de-rosa. Pedra de sal cor-de-rosa. Do Himalaia. Olha aí, quanto vem boa o ataque bola, taquitão. Vai. Vai, baixinho. Boa bola, boa bola. Nossa, boa bola, que é isso, boa cara. Pelada na cara, boa hein? Boa bola. Desmaiou. Boa bola. Vai dar o cartão, Cláudio. Cartão. Amarelou? Agora amarelou. Tá querendo o cartão. Olha só, vamos ver de novo, ó. Nossa, ombrada na cara. Ombrada não, isso é cotovelada, amigão. Cotovelada, cara, olha lá. Nossa, é ombrada mesmo. Na orelha, olha, dá uma ligada. Paulado, hein? Quebrou o dente. Quebrou o dente. O dente, perdeu o dente. Porra, cara, que paulada, mano. O chapo. Sentiu na hora, ó. Ó o rapa. Ele tá dando, olha só. Show de banda. Esse tio tá batendo que nem louco. Primeiro, hein? Ele deu por baixo, quer ver? Olha lá. Olha lá. Aí, ó. Aí veio o outro pra completar e deu uma cotovelada lá. Na orelha. Na orelha do cara. Não deu nada? O que ele deu? Não, lógico que deu. Marcou. Cadê a falta? Bateu por quê? Marcou a falta só. Ué, que falta? Deu uma amarela pro Claudinho e pronto. Acabou. Ué, então não foi falta. Foi falta. Peraí, como é que era dar um amarelo? Né? Ah, porque deu no lance anterior. Achou que... Ele tá reclamando com o Futs. Não tô entendendo nada do que o Klaus fez aí. Mas não era pra expulsar também, hein? Eu não entendi também, na boa. Eu não entendi nada. Mas vamos ver com a receita. Futebol na Record é a sua paixão em dobro. Em dobro? Em dobro. Em campo? Em dobro, em campo. Em campo, boa, Silvão. Peça a pizza mais cara. Pizza a partir de $1,000. Pizza Gucci. Pizza Gucci? Ih, rapaz, olha lá. Bacubu começou a treta, começou a treta. Baixo bufa, nuca, pere pouco. Eu gosto, viu? Começou a treta. Já fica animado do Corinthians. Alegria pra você. O pau torando, amigo. Paz nos estádios. Olha aí, meu irmão. Me dá imagens. Começou. Olha o Gil treta aí, hein? Barraco. Chama a polícia aí. Olha aí, polícia. Ó. Olha aí, ó. Chama a polícia. O André Luiz aí, arrumando confusão com o Paulinho. Me dá imagens. Olha aí, ó. Vai cuspir da cara aí. Não vale. Olha o pau. Olha aí, ó. Ele deu um anti... Ele deu com rádio, né? Na cabeça. É o André Luiz. Esse número 5 aí. Cadê a receita da picanha, Carioca? É. A picanha do Himalaia, mas o jogo tá quente, segue, pô. Não. O jogo tá quente. Pra dar nós que dá esfriado, eu dou. Olha aí. Vem cá. Agora, é isso aqui. Você compra aquela pedra de sal do Himalaia, conhece? Aquele tijolão. Aquela... Que é uma pedrona assim, grande, um quadrado. Grossa. Cor-de-rosa? Isso. É. Uma pedra de sal cor-de-rosa. Chama-se pedra de sal do Himalaia. Certo, bonitão? Certo, bonitão. E eu vou mostrar as funções dela pra você. Da pedra de sal ou da picanha? Da pedra com a picanha e o que dá pra fazer. Ah, tá bom. Tá bom? A multifuncionalidade. Perfeitamente. Você vai pegar, malandro, uma forma. Forma grande, forma. Um metro. É uma, não, precisa ser um metro, uma forma grande. Vai colocar a pedra dentro dessa forma. Sim. Vai jogar essa forma com a pedra. Sim. E deixa no forno, no máximo. O forno no máximo. 250, 200, mete chumbo. Tá bom, mas e se o meu forno não tiver medidor? Não precisa, bota no máximo e deixa o pau torar. Aí você vai deixar uns 20 minutos a pedra ficar estancando. A pedra... Dentro da forma. Absorvendo a temperatura. Da forma, dentro,
Dentro da fome e dentro do forno. Isso. Sacou? Olha o aí Wagner. Veio o Fagner, né? Aí tocou para... Paulinho. Paulinho, olha a tosse, Paulinho. Bom, a pedra está no forno a 200... E 50 graus. E 50 graus. Exato. Pedra de sal do Himalaia, aquela cor de rosa. Isso. Okay. Olha aí o Corinthians. É o segundo gol. É o segundo gol. Que isso, cara? Yuri Alberto perdeu. Que isso, cara? Eita, o Dente Branco perdeu. Vai dormir na sala hoje, vagabundo. Mano, isso pode fazer falta, hein? Vai dormir na sala, vagabundo. Ele mandou bem, ele tirou bem. O goleiro que deu uma salvada, hein, cara? Ou não? Vai dormir na sala. Que gol esse cara perdeu, velho. Nossa, o Yuri Alberto não perdeu esse gol, não. Nossa senhora. A torcida do Corinthians. Que isso? 22 minutos. O tempo, como diria o saudoso Fiore Ginotti, o tempo passa. Bom, já botou a pedra no forno. A pedra de sal do Himalaia. Himalaia. Himalaia? Himalaia. O sal é da Himalaia. Do Himalaia. Do Himalaia, não do Himalaia. O sal é de Himalaia, portanto isso. É um sal himalaio. Isso. Mas chama-se pedra de sal do Himalaia. Isso. Segue. Dá uma olhada de novo, ó. Também dá um pouco um valor ao goleiro. Que fechou o ângulo. Fechou, né? O ângulo. Jefferson Paulino foi fera. Aí, Silvio. Hein? Deixa lá no forno uns 20 minutos. Uma pedra de sal cor-de-rosa no forno, 20 minutos. Enquanto isso, você pega a picanha, que tá R$2, né? Lá no açougue Ginal. Olha o gol aí, ó. Não foi não, hein? Falei que não ia dar nada. Corta a picanha, Silvio, bem fininha, quase um carpaccio. Mas a parte da gordura para cima ou para baixo? Não, quase um carpaccio. Pode ser em cima, de cima para baixo, da gordura para baixo. A gordura para baixo? Mas corta bem fininha, igual bem carpaccio. Bem fininha. Mais fino que você conseguir na faca. Bem fininha. Um dedinho apontador na faca, vai descendo a criança. Vai descendo, ó. Olha aí, olha o gol. Pelas barbas do profeta Fábio Santos. Como é que perde um gol desse, Silvio? Eu não sei, eu nunca perdi porque eu nunca joguei. Malandro. Não foi o Fábio Santos, não foi o Juliano, né? Caraca, velho. Juliano. Excesso de capricho o nome disso. Eu tava prestando atenção na picanha Himalaia. E cortou em carpaccio, bem fininho. Carpaccio, bem fininho. É o tempo de você deixar a pedra esquentar. 20 minutos. 20 minutos. A pedra que tava na vasilha, tá dentro lá no forno. Do forno a 200 por hora. E você vai cortando devagarinho as picanhas com calma. E vai ter modificação agora. E o forno pegando fogo. Forno pegando fogo. O forno triscando. Triscando. Aí quando estiver bem quente, você vai subir essa forma pro fogão. Sim. Bota em fogo bem baixinho para manter a pedra aquecida. Sim. Com a forma. Com a forma. Agora, e vai assando as picanhinhas. Quanto custa essa pedra? Uns 30, 40 quanto? Boa pergunta. Não é cara. 30, 40 reais você compra uma pedra aí. Ué, mas é como se fosse uma panela, não dura uma vez. Tem multifuncionalidades. Ela dura a várias. Pedra? É claro, por exemplo, você lava ela. Cuidado, na hora de lavar, deixa esfriar, porque se lavar com ela quente, estoura. A torcida tá brava. Esfria. Guarda. Aí sabe o que você pode fazer com ela, senhor? Essa da picanha, que agora tá mais barata, né? Agora tá uma barateza. Olha o carrinho, olha lá. Olha lá. Tá levando a picanha pro bandeirinha. Então, essa pedra custa... Onde que você compra essa pedra? Na internet, pô. Joga aí na internet, você bota Google, pedra de sal do Himalaia. Compra uma pedra grande, sei lá, uns 30 centímetros por 15. Compra lá. O que que acontece? Ih, começou a bagunça. É, vai começar a trocar... Sai o 28, entra o 27, Silvão. O Adson, vai embora o Adson. Entra o 27. Sai o Adson. Entrou 27, Pedrinho, é isso? É o Pedrinho. E sai o 15 e entra Maicon, número 7. Sai o Paulinho. Entra Maicon, número 7.
Eu não sou Paulinho. Eu tô Michael. Michael Jackson. Michael Jackson. E o 27 é o Pedrinho. Pedrinho. Isso. Pedrinho, olha a tosse. Pedrinho é uma tosse. Paulinho, olha a tosse. Pra Pedrinho, olha a tosse. Olha só. Aí, Silvio. Você vai fazer com essa continua. Pedra? Aí. Você lava ela, mas tem que esperar esfriar, senão ela quebra. Sim. Você vai assando as picanhas, entendeu? Sim. Ela já vai dar aquela salgada do Himalaia, já tempera a picanha no sal, entendeu? Ah, rapaz. Ela já sarga. Ela sai sargada, sai então. Sai sargada, já sai daquele jeitinho. Sargada. Bota um minutinho de cada lado com ela. Foi. Foi. Aí, vai sair o 9. Só que aí espera esfriar, você lava sai ela. Sai o 5 entre o 14. Quando você lavá-la, depois de esfriar pra não trincar, sabe o que você faz, Gil? Põe no freezer. Você põe ela no freezer, se você quiser. Aí ela esfria. Não, aí você põe no freezer. Se você quiser... Um dia à noite comer um sushizinho, quando chegar o sushi, você põe em cima da pedra de sal congelada. Olha, rapaz. Mantém o sushi mais saboroso e já salgadinho também. Mas olha, 85 pila, 73. Okay. A pedra. Quanto você achou, Bola? 85. Tem pedra de 73, tem pedra de 85. Rafael Pereira. Rafael Pereira. Eu já não anotei mais nada, já não sei mais nada do que tá rolando aí. Mas vambora. Agora eu entendi. Você entendeu? Depois que você compra a... Mas não pode, tem que esperar esfriar e esquentar. Por quê? Senão ela tem choque térmico, ela quebra. É, ela quebra. Mas é uma pedra que dura a vida inteira, se você cuidar dela direitinho. Rapaz, eu não sabia que tinha pedra lá da Himalaia desse tamanho. Tem. Não, aí são rochas. É um tijolão. Opa, opa. Aí você faz um sushizinho. Imagina um sushizinho, Silvio. À noite chega uma visita, você põe na pedra de sal do Himalaia congelada e você põe, porque ela vai conservar ainda o seu sushi, porque ela vai estar congelada. Gostou da dica, Silvão? Maravilhosa. Maravilhosa, carioca. Dica boa, né, Silvão? Oh. Vivendo e aprendendo. Oh. Quanto mais você vive, mais você aprende. Com certeza. Aí as picanhinhas no salzinho aqui, olha aqui, que delícia. Picanha? Pura, pura. Aí, ó. Olha o tamanho da bitela. Aí, ó. Eu corto fininho, pra ficar gostoso, olha. Você põe até na churrasqueira se quiser, ó. Já fica no jeito. Eu fiz uma vez com a pedra na churrasqueira. É bom também, dá pra fazer. Fica bom, viu, Silvio? Confia. Eu acho que o pessoal... Olha a impressora. A impressora, que linda. Linda. Coisa linda. Olha o que eu trouxe pra você, Silvio. Diretamente da pedra de sal, ó. Pô, aí sim, quer? Hein? Aí, ó. Rapaz. Olha aí, ó. Aí, já ó. Veio do jeito, ó. Aí, ó. Carioca fez na hora, vai Silvio. Vai querer aqui, um pedacinho aqui? Peraí. Tem uma peixeira aí? Aqui, ó. Vou cortar pra você aqui, ó. Aí, pega aí, Silvio. Aproveita esse aí, ó. Oh, delícia. Aí, pode levar lá, bota na churrasqueira lá. Pra não esfriar. Churrasco. Pra não esfriar. E aí, tá 30 minutos, aí vai pros pênaltis, hein, Silvio? É meia hora de jogo no segundo tempo, 1-1, hein? Hein, acho que vai pros pênaltis, hein, Silvio? Vai pros pênaltis, tá se ficar assim, cara, vai pros pênaltis. Vai pros pênaltis, hein, Silvio? Tá bem com carinha de pênalti mesmo. Tá. Ô, Silvio? Todo mundo na recueta. Todo mundo na recueta. O Corinthians na recueta, falou, entendeu? Falou tudo, Silvio. Parece que eles estão querendo bater pênalti. Ô, Silvio? Pois não, ao vivo? Acho que vai pros pênaltis, hein? Acho que eles vão pros pênaltis, né? É, vai. Eu acho, viu? Hein, Silvio? Au, au. Silvio? Pois não, Carioca. Acho que vai pros pênaltis, viu? Acho que vai pros pênaltis. Já falou. Olha aí. Olha carioca, aí que banca. Oi. Pra fora. Carioca? Pois não. Eu acho que vai pros pênaltis. Eu também. Também. Tô desconfiado. Bola. Saúde, bola. Bola tá quase morrendo, hein? Bola, acho que vai pros pênaltis. Eu acho, hein? Sei não, hein? Também acho. A galera chiando aí, ó. Substituição. Não, isso é anúncio lá. Quem que vai sair ou quem que vai entrar?
Eu acho que vai entrar o 7 do Corinthians. Sabe o que, que me disseram, senhor? Ai. Que vai pros pênaltis. Putz. Lá vai o time do Corinthians tocando pela intermediária. É emoção pra você, logo de bola. Alô? Sim. Sim. Peraí. Carioca. Oi. Dizendo aqui que acha que vai pro espelho. Entendi. Agora atende aí, pô. Não, não. Ele já atendeu. É, já atendi. É. Já foi. O cara ligou e falou, acho que vai pro espelho. Vamos ver, pô. Vê quem é, pelo amor de Deus. Alô? Vai pros pênaltis, hein, seu? Quem é? Alô? Vai pros pênaltis? Sim, mas quem é? Eu. Ah, tá bom. Raimundo. Vai pros pênaltis? Vai pros pênaltis. Tá bom, vamos lá então. Tchau. Tchau, tchau. Tá vendo? Viu? Viu? Os caras estão achando que vai pros pênaltis. Todo mundo tá achando. Olha que coisa. E olha, olha a tijolada. Olha que coisa ridícula isso aí. É um 2-1, né? Um 2-1. Dois caras num só. É a dança do machixe, conhece? Cara, tá uma é a dança do machixe. É um homem no meio com dois meninos fazendo sanduíche ali. Foi o que aconteceu. É a dança do machixe. Dança do machixe? É isso aí, com o nome disso aí. Olha aí. Nossa, olha o passinho. Ai, que passezinho. Se liga o passinho que ele deu. Isso que ele só faz isso na vida. Eu quero entender. Isso aí quem deu o passo. Robinho, entender o que a torcida tá falando dentro do campo agora. Queria ouvir só. A torcida tá falando dentro do campo? Dentro do time do Corinthians. Ah, deve estar. São palavras bonitas. Deve estar uma maravilha, né? Né, bola? Deve estar. Deve estar. Você é um amor. É, mamãe te ama. Aqui é o Corinthians. Isso. Vocês merecem a camisa. É pegação que eu vou te contar uma coisa. É decisão, amigo. É bola pro mato que o jogo é de campeonato. Essa que é a grande realidade. Quem falou isso? Galvão Bueno. Meu amigo, olha aí, olha como aí. Como é que ele falou? Essa que é essa que é a grande realidade. O que o Galvão falou? Ele agora tá colhendo uva no momento. O que o Galvão falou? É que vai pro pênalti, amigo. Vai pro pênalti, amigo. É, boa, senhor. Vai pro pênalti. Oh. Acho que vai dar pênalti. Haja coração, haja picanha. É, meu amigo, tá cheirando pênalti mesmo, viu? Que o Arnaldo, né? É mesmo, Arnaldo? Errou o juiz. Ele tá colhendo uva e fazendo azeite agora. Ele, lá. O azeite faz com uva? Não, ele tá colhendo uva e fazendo azeite. Ah, entendi. Com a uva do azeite. Vai lá fazendo azeite. Olha aí, olha no lance. Foi nada, foi nada. A galera disse u. E o Yuri Alberto perdeu o gol feito. Esse aí também. Tem que te contar uma coisa ali. Acerta 2-0-30. Isso, exatamente, é, senhor. Quero saber quem escolheu isso aí na peneira, meu. Ó. Oh. Quem? Quem foi o infeliz? Já imagina o Neto como é que deve estar. Nossa senhora. Uma barbaridade. Meu compadre Neto. Netão, Netão. Tá de brincadeira esses caras aí. Deve estar prejudicadíssimo. Gente finíssima, Neto. Neto ajuda. É demais, Neto é demais. Ajuda tanta gente, cara. Uma brincadeira. Eu me lembro quando a gente ia fazer jogo lá no Brinco de Ouro. É. A senhora mãe do Neto, uma senhora baixinha, ficava esperando a gente lá. É a avó, né? Não é a mãe. A mãe não, a mãe dele. Não, é a avó. Ele não é o Neto? Não. Nossa. É a avó, por isso que ele chama Neto. Mas quem ia lá era a senhora mãe dele. É. Tá de brincadeira. Esse time do Corinthians aí, ó. Não sei imitar o Neto, não. Olha aí, ó. Olha que lindo, hein? É o Datena com a voz fina. Que craque, hein, meu irmão? Craque, vamos até aplaudir. Wagner, convocado, hein, Silvio? Tite chamou esse cara. Olha a galera, como tá atrás, brava. Tá brava. Tem gente lá em Ciba, olha aí, da Laje. Torcedor da Laje. Perto do cartucho. Pisca o celular pra ver se tá assistindo a gente, hein? Olha lá, substituição do Ituano, Silvão. Vai já entrar. Sai o Rony e entra Fausto Vera do Corinthians. Fausto Vera. Diz que ele é bom, a Vera. O que que deu aí, hein? Olha aí, confusão, hein? Olha o Klaus, tá se complicando a partida. Bascou. É cera, Silvio, isso aí ou não? É lógico. É lógico, pô. É cera, meu irmão, hein? É lógico. Nossa, agora vai ser uma confusão. Vai, cãibra. Cãibra? É, ó.
O 18, José Aldo, entrou no lugar de quem? No, que piada grossa, hein? Sensualizando aí na tela do R7 pra você. José Aldo entrou no lugar do Tchek Lidel. Ó, ó, Cleiba. Deu na hora esse tiramento. Caiu sozinho, cara. Deu mesmo? Deu na hora. A cãibra de cãibra. É só botar banana. Tem que comer banana, exatamente. Põe banana pra dentro que melhora. Vai ser uma coisa. Isso aí não parece caixote do ML. Isso que eu ia falar, essa maca parece negócio de defunto, velho. Isso é um caixote do ML. Lançaram essa maca na Copa do Mundo. Mas ela parabéns, é boa, hein? É porque ela é mais prática também, né? De levar o cara. Olha, o mais 16 é o Mário Sérgio e 18 é o José Aldo. Entre o 16 sai o 6. Sai o Yuri. Entre o 16. Não, é do. É. Mário. Tem o Mário Sérgio. O Mário. E sai o 11 entre o 18, Silvão. Sai o Paulo Vitor. Entra o 18. Entra o 18, José Aldo. Zé Aldo. Eu já não sei batalha. O cara tá com câimbra até agora no campo, é isso? Ele tá fora. Você já teve câimbra? Eu já. É dói demais. Você já teve câimbra de madrugada? Essa é a melhor. Quando não, você de, é, de madrugada a minha não. Vem pro meio. Pro meio? É. De madrugada você vai fazer aquele xixizão? Na hora que você levanta... Ah! Com o músculo velho até dobra, né? Meu rapaz? Deus do céu. No meio. Aí quando você não acordar a patroa, você fica... Mas tem que acordar a patroa pra puxar a perna, senhor. Não, mas ela... Cortar uma coisa, viu? É por isso que o... Come banana. Isso. Olha aí, ó. Ó, tô olhando, mas não acontece nada. Olha aí, ó. Ah, a bola não saiu, mano? Não saiu não, malandro. Falta, falta, falta. Deu, falta. Ele deu. 38. Não, deu, falta. Deu falta. Deu, 38 tem que dar. Tem que dar, meu irmão. É. Eu tenho a impressão que o Klaus tá falando assim, bom, deixa eu acertar a coisa aqui. É melhor, melhor, pra ficar mais tranquilo. Perigosa, porque o apito... Mas foi, eu, mas eu foi. Eu ganho pra apitar 90, não pênalti. E não é isso, o rapaz puxou pelo braço, né, bonitão? O falecido Romualdo Arpe Filho falava assim, ah, o apelido dele era Ganso, né? Ganso? Falou, Ganso, eu não dou... Acréscimo, sabe por quê? Eu ganho pra apitar 90. 91 é mais caro. Boa, Silvão, é isso aí. Falta perigosa, hein? Cobra a hora, né? Cobra a hora. O goleiro tá preocupado. Falando em hora, são 15 para as 6. Mais precisamente 17h43, então são 17 para as 6. É o Roger Guedes que vai bater no neném. Estamos chegando aos 40, hein? 40, olha aí, hein? Olha o cheirinho de gol, hein? Vamos ver, atenção. Cheirinho de gol? Olho no Holanda. Muito longe, muito longe. Roger Paquito. Paquito, você não tinha a percepção de que o gol estava um pouquinho mais para baixo? Olha lá, quer ver? Olha lá. Não, o goleiro estava na bola. Não, você viu como é que ela fez? Ela curva. Ela subiu e desceu. Desceu, igual do Cássio. Tudo que sobe e desce, né, Silvio? Quem sobe e desce. Né? Quem dorme acorda. Ih, não, nem sei. É. Às vezes. Vai dormir. Quem vai entra, sai. Empacota. Não volta mais. Quem entra, sai. É. Ó, de novo, ó. Nossa, escanteio. Rapaz, vocês imaginaram o prejuízo do campeonato. Se o Corinthians não fica. Financeiramente, verdade, Silvão. Financeiramente, a federação não gosta de que Corinthians fica fora. A federação não vai encostar. Tem mais substituição aí? Por enquanto, não. Não, já não, já falamos todas. Pô, já mandou tudo. Ah, é a renda, né? Silvio, é a renda. Estão dando a renda aí, ó. Chegou saiu a renda? Saiu lá, estão dando lá. Já chega aqui pra nós, a gente passa pra galera. Vamos lá. Tá bom? Renda e público. Grana, nossa, quanto é que... Eu vi só 50 centavos. Eu também, renda medíocre. Como é que medíocre? Pega 50 centavos? Indicados. Paulinho.
Mas não é pra renda, né? Não, Gabriel Barros. Que isso? Gabriel Barros. Que esse maluco esse fez? Esse cara fez, velho. O Pedrinho e chegou. Adson, o que, que ele fez, mano? Pedrinho chegou insano. Olha o tamanho da cabeça dele. Mano. Parece o Marcelinho, não parece? Parece. Ah, lá, isso parece o Zé Maria, né? Meu amigo, vou estar cheirando o pênalti, hein? 41. Você ouviu? Ei. Pênalti, hein? Bola. Pois não, senhor. Acho que vai dar pênalti. Eu também tô achando. Vamos ver aí, hein? E a renda? Deu a renda aí? Já deu lá, já chega pra nós e aqui. 1.055. Quantos centavos? 40 e 50. 42.000 público. 77? É, foi isso. 77? Fom, aonde? Não, não. 77. 77? 60. É. 60. E agora, hein? 70. Vamos ver. 7. Quanto ele vai dar de acréscimo, você acha? Acho que ele vai dar uns 4. Ele vai... Carioca disse que ele dá 4. Bola. Ele eu acho que ele dois. Vai dar 3. Não. E eu 2. Não. Ele... Quanta substituição nós tivemos? Ele vai dar uns 4. Vai dar uns 4. Mas para não repetir... Vai dar 5. Vou apostar aqui. Quanto? 100zão. Tá aqui meu 100 aqui. Bota mais 100 aqui, pronto. Aí. 5 minutos, eu vou lá. Se eu vou 5, eu 4, bola 3. Pronto. Bola 3, você... 4. 4. E você 5. Olha o Fabinho aí, ó. Tomou foi nada, empurradinho. Foi nada, não. Bom, foi deu nada, vontade, não. Deu vontade, deu vontade. Vamos seguir, vamos seguir. Bola na área, chuveirão, chuveirão. Nem. Nossa, que cruzado. Nem. Pedrinho, Pedrinho, Pedrinho. Caque! Esse é Pedrinho isso. É ruim, parabéns. O que esse Pedrinho, esse. Quem achou isso na peneira? É isso não, que eu queria saber. Quem achou? Ninguém. Quem viu isso na peneira? Ele invadiu o clube e começou a jogar. Esse na peneira é craque. Eu não veio na peneira, veio no anzol esse. Veio no anzol, veio enganchado. Veio no anzol, não veio na peneira. E isso que enganchou pelo rabo. Exatamente. Né? Carioca, oi. Acho que vai dar pênalti. Não acho não, Silvio. Acho que vai ser gol do Corinthians. Agora. Será? Ah, eu acho, hein? Tá bem trabalhada essa jogada, ó. Ó. Gustavo. Ó lá, ó. Agora, ó lá. Ó lá, olha o que eu falei! Olha o que eu falei! Não, você falou, mas... Respeito, ia ser gol do pai! Que ia ser gol do Corinthians e não foi. Mas a bola era boa pra fazer gol. Que vocês tremeram na base. O goleirão pegou no susto, hein? Ah. Nossa Senhora. Primeiro na base agora olha comigo. Olha a explodida que deu nele. Dá uma bola. Oi, Silvão. Acho que vai dar pênalti. Eu também tô achando. 44 lá. Não sei porque eu tô sentindo o gol do Corinthians. Ah, acho que não vai dar. Tô sentindo que vai entrar. 44, vamos ver quanto vai agora já vai entrar nos acréscimos. E o pessoal vai cantar aqui, tem um bando de louco, louco por ti, Corinthians. Você vai ver. Vamos 44. Ver quanto vai dar de acréscimo, hein? Vamos ver os acréscimos. Seu Klaus. Ah, o jogo tá bom. Quebrou a perna. Pênalti. Deu falta, hein? Falta pro Corinthians. Agora o outro vai chorar 16 minutos aí. O 14, ele olhou, vai chorar, ó. O que ele deu? Ah, o pênalti. Falta aí, ó. Entendi onde foi a falta. Aí. Quase, hein, malandro? Pegou num susto. Pegou. Aí o Roberto pede gol, hein? Pelas barbas do... Como pede gol esse Roberto? Rapaz, o Ituano não desceu uma vez no segundo tempo. Nenhuma. O Cássio não pegou na bola uma vez. É o medo, né? Ah, lógico. Olha, deu 6, hein, Silvio? 6? Ninguém. É, Corinthians, né? Erramos de novo, né? Estamos ajeitando a coisa. Olha aí! Estamos ajeitando a coisa. Dando aquela força, né, Silvio? É. Quer resolver logo, né? Resolver logo. Bom. Indicado o Paulinho, o que mais? Gabriel Barros. Gabriel Barros, o cara que fez o gol. E o Adson. Eu acho que vai ganhar o Paulinho.
sei porque eu tô sentindo que o Corinthians vai resolver essa parada. É, sem agora com 6 minutos eu também tô achando que não vai pro pênalti. Se pressionar, irmão. Eu acho que tá nascendo um gol aí, hein? Se pressionar, tá faz. Tá com cheirinho, hein? Eu também tô achando. O time de Ituano tá meio no desespero. Eu também tô achando. Né? Eu também tô achando. Tá pensando se o Ituano mete um agora? O desespero da galera. Não, eles arrancam, vai sair, nossa senhora. Eles arrancam o metrô com a mão. Levanta no ombro. Pelo amor de Deus. Olha aí, ó. Olha a pressão do Corinthians! Rapaz! Vai tirar pro Wagner, mete! Não, filho, lá embaixo, lá embaixo! Perdeu 30 segundos só porque não te ouviu, Silvio. Ó, é, vai meter na área, hein? Agora aí, ó! Aí, ó! Aí! Pelas barbas do profeta! Meu Deus do céu, velho! Como é que o cara perde esse gol? Olha lá. Mano. Como é que é? Segundo gol tempo, feito que ele perde. No segundo cara. Tempo, o Corinthians, perdeu uns 3 gols feitos. Era pôr o pé, pô. Era pra estar uns 4-1 pro Corinthians. Era só pôr o pé, meu filho. Mano, que é isso, isso cara. Isso aqui dá excesso de futebol, ó. Ele quase foi com a mão, ó. Mano. Não perdeu esse gol, não, mano. Não acredito. Pior que o Yuri. O gol do Yuri que bateu na trave, então, foi pior que esse. O Corinthians perdeu uns 3 gols feitos. 3 gols feitos. Olha aí, só tem mais 3 minutos pra resolver a parada. Mas também tem uma coisa, os caras estão lá pra não deixar fazer, né? É verdade, É incompetência ou é agilidade? Opa, paulada, falta, quebrou, para. Quebrou. Vai ficar 15 minutos. Para. Quebrou. Vai ficar 15 minutos. Foi, Wagner, foi. Agora ele vai ficar meia hora no chão. É Fagner. É, foi o Fagner. Olha, meteu o joelho na bunda do cara, entendeu? Carioca. Oi. Acho que vamos pros pênaltis. Se esse cara ficar aí deitado, vai ser, hein? Já levantou. Já levantou? Não vai. Ah, sofrimento. Agora que o Ituano tá descendo, primeira vez do segundo tempo que ele desce. Olha lá. E vai ficar no chão. Marcou a falta. Ô, meu pai, hein? Esse é aquela paulistinha gostosa. Ó, não, paulistinha aquela chacoalhadinha. Não, essa é só a biquinha na canela. Isso é gostoso, rapaz. Isso dá uma ansiedade. Biquinha? É travinha. O cara, né? Deu caçola. É travinha, pegou, né? 2 minutos pra acabar o jogo, hein? Vamos ver, hein? É agora. Olha o Lázaro aí. Olha o medo que ele tá. Coitado. Sabe, o cara se perder, perde o emprego. O cara foi assistente do Tite. O Tadeu, O Tite. Mas isso quem não viu. Mas ele dele, não tem experiência de dirigir um Corinthians desse tamanho, numa torcida desse. Mas quem que aprende com o Tite? Ah, mas tem que demorar, filho. É, então. Tem que demorar, não é exatamente. Assim, não. Não, ele já tá bastante tempo como assistente. Mas tem que ser promovido, né, seu? Não, ele tá promovido, né? Não, tem que chegar a hora dele, ó. Mostrar trabalho, amigo, olha aí. Último lance, corintiano. Você que tá aí sofrendo, ouvindo no seu radinho de pilha. Mano, como o Corinthians perdeu o gol. A torcida do Ituano em cima e a torcida do Corinthians. Olha o que fecharam a câmera pra poder dar uma torcida. Lógico, né? Olha o Miguel. Cara... Mas o Corinthians perdeu muito 16 gol, vezes velho. Pra dar Mas o Corinthians tá bem-vindo, ele bem-vindo. O Carioca tem razão. Mas tem 1 minuto, eu tô sem, não. Estamos sentindo o cheiro de gol. Bom, também se fizer um gol agora, irmão. É desesperador. Realmente. Olha aí, 40 segundos para resolver a parada. Não, tem mais. Não, é. 42 segundos. Acabou? Ah, não acabou, né? Ele vai essa bola aí, amigo. Se não resolver, pênalti. Vamos lá, é futebol, emoção, R7. Até eu tô nervoso. Nossa, aqui, ele não fez isso. Escanteio. Ixi, mamãe do céu. Ele deu tiro de meta. Ah, deu falta. O cara tá desesperado. Ele deu falta? Deu falta. O impedimento, vamos pro alto, impedimento. Ah, o Dimocó deu impedimento. Tinha 2 impedidos, aquele lá impedido. Tá certo. É, acabou aí, Silvio. Acabou, Silvio. Acabou, 6 minutos. Vai pros pênaltis. Olha, acho que vai pros pênaltis. Também tô achando. Já passou acabou. Da hora, pode acabar isso aí. Acabou.
penalidades máximas. Agora vem o nervosismo, agora é nós aqui, senhor. É agora. Meu Deus do céu. Canta. Vamos ver quem vai bater, vamos bater os pênaltis. Agora, meu amigo, ninguém é de ninguém. É, corintiano. Apesar que os corintianos têm o Cassiano no gol, né? Se sair, se perder pro Ituano, já sabe que a meme na internet vai cantar solto, hein? Meu, o Corinthians perdeu cada gol no segundo tempo, impressionante. O Corinthians perdeu muito gol. Impressionante. O pessoal agora tá... Putz, agora, meu amigo. Agora que nós vamos ter emoção. Vamos. Agora que é. Agora que é, falou tudo, senhor. Quem gosta muito disso é programação, por exemplo. O nosso Fernando Faro, que vem a seguir, não é verdade? Vai... entrar um pouquinho mais tarde. É, o Rodrigo. Fernando Faro. Quem é Fernando Faro? Rodrigo Faro. Rodrigo. Fernando Faro eu nunca tinha ouvido. Eu gostei dessa. Fernando... Chamar ele só de Fernando Faro agora. Ah. E aí, Fernandinho, tudo bem? Ô, Fernando. Dança, gatinho. Não, sou o Rodrigo, não. Ah, o Fernando. Seu irmão. Fernando Faro. Seu irmão falou que você é Fernando. Você lembra dele? Lembro, lógico, pô. Uma feijoada? Uma feijoada. Agora vai escolher os jogadores. Nós podemos ficar aqui até amanhã, né? Quanto tempo eles têm pra fazer isso, Silvão? Normalmente uns 15 minutos. 15 minutos? É, pra baixar a adrenalina. Né? E tem jogo ainda hoje que é o Red Bull. Contra o Bragantino. Contra o Bragantino. Não, não. Não. Red Bull. Contra quem que é, Carioca? Quem é? Botafogo de Ribeirão. Botafogo de Ribeirão, Silvão. Tem depois logo mais segunda-feira, amanhã. Estão fazendo a rodinha. Então. Precisamos ganhar. Vamos ver. Meu, o pênalti é muito tenso. Realmente o pênalti. Nossa Senhora. Como diria Neném Prancha, o pênalti é uma falta tão importante que devia bater o presidente do clube. Tem toda a razão, senhor. Ainda mais decidindo uma classificação. Nossa senhora. Olha o pós aí, ó. E o corintiano com o coração na boca. É agora, irmão. Aí é o seguinte, meu. Vamos pra cima, tá ligado você? Ele tá escolhendo os caras. Temos que o Yuri... Bill e Costa, ele falou. Mas Yuri vai perder, hein? Yuri, olha a impressora aí, bola. A impressora tá linda, hein? Olha, bela impressora. Que beleza, hein? A impressora. Bonito. A impressora. Maravilha, hein? A maior impressora do mundo. Maior. O Ituano também lado, na rodinha. A minha agora imprime papelão, bola. Ah, essa aí imprime até aço. Será que vai imprimir papelão? Essa é gigante. Não, se ele perder, vai imprimir papelão. Vai, vai. Olha aí, ó. Já escolheu, hein? Aí, ó. Já, aí, o Juliano. Agora é o seguinte, você se decide por pênalti, você prefere bater primeiro? Eu prefiro bater primeiro. Prefere bater primeiro? Eu prefiro bater primeiro. Você prefere bater primeiro? Eu acho melhor também. Você se garante ou se lasca já, né? Agora, quem bate primeiro? O melhor jogador? O melhor jogador. O melhor jogador. Não é igual o Tite que põe o Neymar 28º pra bater. Melhor jogador. Carioca. Pois não. Acho que vamos pros pênaltis. Acho não, já está, filho. Já é fato. Eu acho que nós vamos, Silvão. Acho que nós vamos pros pênaltis. É fato, bonitão. Vai começar, hein, rapaziada. É fato. Ah, como é que deve pros pênaltis. Olha aí, agora cadê o negócio? Vai jogar moeda. Agora vai jogar moeda. Vamos ver quem é que vai ganhar. Escolhe bater aqui ou bater lá? Bater lá direita ou bater na esquerda? Caiu lá, aqui, gol, do lado. De lá. Caiu do lado esquerdo. Agora pra ver quem pra que cá. Bate, quem que defende. Aí ele pergunta, você quer bater ou quer defender? Ganhou o Cássio. Vai começar a decisão por pênalti, minha gente. Rapaz. Meu Deus do céu, que nervoso, velho. Você é corintiano? Não sou, mas dá nervoso em qualquer time, velho. Emoção pra valer, não é? É, putz, grilo. Você imaginou como vai a adrenalina numa parada dessa aí?
com a galera gritando. O que aconteceu? Não, vai bater o pênalti lá. Vai começar a brincadeira. Olha a galera na laje. Ei, churrascão na laje. Ô, do Corinthians. Lasqueira. Aí, ó. Quem vai defender? Tá com uma garrafa de champanhe. Eu acho que o Cássio é que vai defender primeiro. É, parece uma garrafa de champanhe. É, aqui tá bebendo. É, o Cássio vai defender primeiro. O Ituano vai bater primeiro. Claro, o imbecil. Se o Cássio vai defender primeiro, não, vai o Ituano é que vai bater primeiro. É, o Água Santa. Não é o Real Madrid, né? Calma, câmera, calma. A câmera tá nervoso também. Tá nervoso também. É o corintiano, deve estar querendo ver o jogo. Tá certo. Tá conversando com os dois goleiros. É que tem que... Tá dizendo que tem que ficar em cima da linha. Tem VAR pro goleiro também, né, Silvio? Tem? Tem VAR pro goleiro, né? Tem. Se ele tirar os pés antes. Tem. Não, quem vai defender errei, é o... Errei tudo, quem vai defender... Tá vendo, Silvio? Corinthians começa a bater. Corinthians começa a bater. Isso. Quem vai bater pro Corinthians é o... Vamos ver. Genésio. Não é Genésio, não. É o Fábio Santos. Fábio Santos. Mas olha, já é o Fábio Santos. Fábio Santos. Fábio Santos. Olha o nervoso, vai. Chama. Chama na... Chama o bambu. Vai. Atenção. Lá vai ele, lá vai ele. Olha lá. Ih, rapaz. Começou bem. Começou bem, hein? Começou. Defendeu. Começou bem. Parabéns, viu? Ajeitando o vinagre. Ei, meu amigo. Não, e fez paradinha, e fez o diabo. Dá uma bicuda na bola. Quanto mais frescura na hora de bater o pênalti, o Silvio Luiz tem toda a razão. Azedou o vinagrete, hein? Tá vendo? É o vinagrete que você tá devendo pro cara. Olha lá. É, é a pipoca hoje, hein? A pipoca é hoje. De novo, vou lá, de canhota, olha lá. Fez, que fez, que fez. Bateu. Fez ali uma graça. O goleiro foi preciso, hein? Vamos ver agora quem é que vai bater, olha lá. Aqui. E o coroa, foi agradecer o goleiro e coroa. Elegância, esportivo, quem vai bater agora? Agora também, agora tem o Cássio no gol, hein, rapaziada? Quem é o número lá, mano? Número 7, Eduardo Persson. Número 7. É o Persson, vai. É do Ituano. É, não precisa gritar. Não precisa fazer narração. Você só. É. Você chama com a garganta. É só gol. Você diz o nome do cara. É. Confira comigo no replay. Quiser falar isso? Não, não precisa. Fala. Lá no fundo do barbante. Bateu, olha o replay. Quem não. Bateu. Persson. O Eduardo que bateu. Eduardo bateu. Bateu. Eduardo bateu bem. E lá vai o Corinthians. Aproveitou o primeiro. Quem é agora? Juliano? Sei lá, não sei. Acho que é o Juliano. Lá vai o Corinthians. Número é o 20. Juliano. Número 20. Aê, Juliano. Número 20. Bola de um lado, goleiro pro outro, bonitão. É o Juliano que bateu? Foi. Aí. Juliano, número 20. Esperou o goleiro definir. Olha lá. Deu bem. Vai ver de novo? Do lado direito. Bola pro um lado, goleiro pro outro. Né? Pro outro. Agora é o Ituano que bate. Agora é o Cássio, hein? Tá na mão Cássio dele. É bom, Cássio agora é bom. O Cássio vai tentar defender. Quem é que vai bater? Eles não mostram quem é que vai bater, pô. E eu, pra enxergar o número, preciso de um binóculo, então? Quem é que vai bater? Quem vai bater? Gabriel. Gabriel. 18, não é? É. É o 18. 2 a 1. Bola para um lado, goleiro para o outro. 2 a 1. Ituano tá batendo bem os pênaltis. Bateu com classe, hein? Foi o José Aldo que bateu. José Aldo bateu com raiva, né? Seria boa a câmera mostrar por trás aí a hora que o cara bate pra gente ver o número, pô. Nós bateu... não estamos na arena, pô. Ele bateu fofo, hein, Silvio? Bateu fofo, ó. É, mesma coisa do outro. Bateu fofo. Agora o terceiro pênalti do Corinthians, quem vai bater? Arrascaeta. Não. Não. Baltazar. Isso, dá azar, hein? É? Baltazar. Ó, Baltazar. Quem é? Baltazar. Nossa, o cara não dá pra ver. Número 5. 5.
Não, não precisa ser o Não precisa, não. Como sempre. Não força, mano. Vera. É o Vera. É o Vera. Fausto Bateu Vera. Bateu forte, hein, ó. Bateu forte. Fausto Vera meteu a criança lá, hein. É... Bateu com força. O Ituano tá com a vantagem. Vai pro terceiro pênalti agora. Pô, bateu bem zaço, mas também se o goleiro de vinho lá e pega, hein. Menino, hein. Quem é que vai agora? É menina Vera ele. Passou manteiga no neném ali. Tacou a fralda. Azeitou, azeitou. Azeitou, criança. Passou o sebo na bola. Olha lá, número 14. É o Rafael. Vai, Rafael. Rafael Pereira. Vai perder, senhor. Vai perder, senhor. Vai perder? Vai metendo travessão, olha aí, ó. Vamos ver. Deixa eu ver só se não é. Será? Tá demorando muito. Bicho. Travessão, demorou, hein? Demorou demais. Ai, caraca, que paulada, Cássio. Bicho. Porra, puta paulada. Fuzil, hein? Cássio agachou, que quase quebrou a mão do Cássio. Deixa eu ver como é que foi. Bateu no meio do gol. Olha, olha, frango, olha pa- hein, Cássio? Uma paulada, meu. Que frango do Cássio. Frango, pô. Vai na bola, pô. Pô, nem foi? Viu a bola. Cara. Nem viu. A hora que ele viu, a bola tava lá dentro, ó. Olha, passou olha no, a carinha dele. Passou no queixo dele. Não, passou no queixo é difícil. Um queixo desse tamanho, com esse queixo do Marrone, não pegar, tá de sacanagem. Ele podia defender de queixo essa bola. Quarto pênalti do Corinthians, hein, rapaziada? Agora é o quarto pro Se Corinthians. Se perder, já era, né, Silvão? Não, ainda não. Perdeu ainda, dois? Não, só se o outro fizer. Ah, tá, o outro tem que fazer, é verdade. Essa minha é legal. Tô informadão. Quem é que vai agora? Número... É ele, Yuri Alberto. O Cássio rezando lá na beira do campo. Esse adora perder. Esse gol. Perdeu o gol pra caramba, hein? Nossa, Yuri Alberto. É o Yuri. Vai, Yuri. Vai, Yuri. Gol do Yuri Alberto. Tem que pegar o Cássio agora pra dar uma tranquilizada, hein, senhor? Vai, Cássio. Pega, pô. É agora. O Cássio tá desanimado. A vitória até agora é do Ituano. É do Ituano, né? É Ituano. Até agora é Ituano. Ituano. Ei, foi aquele primeiro gol que o cara defendeu. Esse. Rapaz! Corinthians dramática, decisão dramática. Dramática. Corinthians com o coração na boca. Agora é o. É agora ou nunca? Quarto pênalti do Ituano. Vamos lá, se o Ituano fizer os dois. Mesmo que não faça nada. Faça energia positiva, você que é torcedor do Corinthians. Passa aí, agora. Agora é a hora, hein? Acende a vela, é agora, filho. É agora. Vai, Raí. Fez o gol, pode perder a vingança do Cássio nele. Olha aí, ó. Vai. Agora vai. Pegou, vai. Nossa, velho. Perdeu. Como é que o cara faz isso, velho? Eu falei que ia perder, perdeu. Agora tá 1-1. Olha a vibração. Itraquera. Não, cara, você que fala. Peraí, deixa eu ver uma coisa. Não, não entrou não, senhor. Não, balão. Ela bateu fora. Bateu fora. No pau. Bateu fora. Sem problema nenhum, bateu fora. Tudo igual. Olha a sorte do Cássio. Brilhou na hora certa. Tudo igual. Tirou com queixo é o último pênalti pro Corinthians bater. Roger Guedes. Deu medo agora, hein? Número 10. Deu medo. Deu medo agora. Não, Roger Guedes. Não, medo não. Vai, Paquitão. Galopou. Ai, Paquitão. Vamos! Diz que o cara foi na bola, hein? Foi. Vê que o Carioca ficou com medo dela. Ficou. Fiquei com medo, hein? Paquitão. Agora é o último pênalti do... Fala um corintiano aí que não tremeu na base com o Paquitão nessa bola. Fala um aí. Último pênalti do... Agora, se o Cássio catar esse, adiós. Ó, porque que é bom bater primeiro, ó. Agora tá a bucha. Quase que ele pega, hein? Quase. Ele foi na bola. Olha a bucha com quem tá agora, Silvio. Por isso que eu vim bater depois, ó. A bucha. Tá nas mãos do Cássio. A hora certa é agora, Cássio. Vamos ver quem é que bate. Vai. Número 3. Claudinho, vai, Buchecha. Vai. Claudinho.
Vai, Claudinho. Vai isolar. Nada, bateu bem demais. Agora vamos até alguém tem que tirar uma vantagem. Exatamente, agora até alguém perder. Claudinho deu uma bochechada na bola. Bateu bem demais. Ó. Sentou a mamona na criança. Olha o chumbo. Fechou segunda o olho e foi. Segunda série agora, hein? Não, bateu. Fechou o olho e foi. Ó a paulada. Fechou o olho. É, mas foi no... Eu bati assim no colégio. Fechava o olho e bamba. Eu batia. Ia falar uma coisa aqui. Melhor não, senhor. É melhor ficar quieto. Melhor ficar quieto. Eu na época da escola? É. Eu fechava o olho lá, e mandava o Corinthians, lavar o Corinthians. Vai. Quem que vai aí? É o Garnizé. É o de lado. Ah, tá devidando mostra que não é bater. Tem que mostrar o número da camisa, porra. De canhota, hein? Foi sete. Foi ele. Michael Jackson. Vai, Michael. Que sofrimento pra torcida do Corinthians. Agora quem perder, adiós, muchachos. Tá sofrendo. Vai até ter uma vantagem, é, né? Então. Se o Ituano perder agora, já acabou. Era. Perder, acabou. Perder, acabou. É Corinthians na semifinal. Perder, acabou. Bidá imagens, hein? Olha aí, ó. Olha que imagens bonitas. Olha a torcida, gambanzada toda, gambanzada. Ih, o goleiro vai bater. Paulino! Bater. Só falta ele perder. Vai, Paulino! Puta lá, miséria! É meu. Com você, Paulino! Só falta ele perder. Paulino! Atenção, olho no lance! Golaço do Paulino! Ó, o Paulino meteu lá na gaveta, hein? E nem vibrou, ó. Ele tá taça. Meteu lá no armário de pino. Olha lá, ó. Segunda fase. Botou lá, ó. Na gavetinha, ó. Ó, como é que ele bateu? Bateu bem, hein? Bateu mesmo, paulado. Ó. Agora é a vez do... Do Corinthians. E a frieza do maluco. Agora é a vez do Corinthians. Confiante. Não comemorou nada. Nada. E ó, seis torcedores estão enlouquecidos. Olha a tiazinha lá, cabelo preso. Tá, agora vai 20... Os caras de Kombi. 25, Silvão. É o 25? É. Vai. Nossa, o cara encostou quase na bola. Nossa, velho. É o Bruno aqui, ó. Quase que o Barba perdeu, velho. Quase, hein, Bruno? Deve ter saído meio tolete lá numa bermudinha dele. Ele quase perdeu o pênalti. Quase que o goleiro pegou, bicho. Dá uma ligada. Ele chegou a encostar na bola ainda. Ele encostou na bola. Ó. Nossa. Tô sentindo um cheiro do que o Corinthians vai... O Cássio vai defender agora. Tá mandando... Agora, senhor, pela tua experiência... E o Cássio é bom, hein? Pô, mas os caras do Ituano estão mandando a régua forte. Não estão passando pano não, malandro. É. Não dá pra ver, Silvão. É o de lado. De lado, canhota. Bela, bateu. Nossa, bonito, que hein? Cobrança bonita. 17. Hein? 17. Que cobrança bonita. Bateu bonito, hein? Como bateu bonito o Lucas Siqueira. Agora Lucas. Sobra pro Corinthians. Foi o Lucas. Ó. Bora, bela cobrança, hein? Não saiu nem na foto, hein, Silvio? No cantinho, saiu, no cantinho. Não, mais ou menos, né? Mas tirou bela do goleiro. Bela cobrança. Olha que cacetada que os caras estão dando, hein? Não, os caras não estão com brincadeira, não. Não. Senhor. Os caras querem ir para o final. O técnico bate, Silvio, se continuar? Não. O técnico bate na cara de quem perdeu o pênalti. Olha aí, 23, Silvão. Ele mesmo. É o 23. É o Wagner. É o protegido do Tite. É o Wagner. Olha aí, ó. Ele vai perder? Não falei? Nossa, bateu mal demais, velho. Não falei que ele ia perder? Nossa. Bateu mal demais, velho. Wagner, você não fez isso, Wagner. Olha a alegria do leque. Rapaz, bateu mal demais, muito mal, muito. Não foi assim que papai ensinou, Wagner. Ele bateu muito mal, cara. Tá ligado, Wagner.
Então, atrasou a bola. Atrasou a bola, perfeito. Fagner. Atrasou a bola. Agora tá nos pés do jogador do Ituano, meu amigo. Ah, Fagner. É agora. Ai, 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 ai. Ah, tô nem aí. É agora. Vê quem é que vai bater. Ai, ai, será ai. Grande. Não quem consigo ver, não consigo ver. Não dá pra ver, mano. Direção de TV é uma porcaria. É o 10, é o 10. É o 10? É o Gabriel Barros. O 1 eu vi, o resto eu não... É o 10? Eu acho que é. Se fizer, acabou. Atenção, vamos ver. Se fizer, adeus pro Corinthians. Olha no lance. Vai de canhota também. Você... Canhota, olha lá. Cássio! Falei, o Cássio é lascado. Cássio! O Cássio não se brinca, não, irmão. Cássio! É festa, hein? Eu não quero estragar a arte. É festa no Tatuapé, olha aí, ó. Salvou, hein? Salvou. Salvou o Fagner. Cássio é um... Eu queria Cássio Fagner, é um belo goleiro. Queria ver o Fagner sair hoje com a Mercedes dele lá fora, ixi, o que a galera ia fazer. Vixi! Nego depenava em 3 segundos o carro inteiro. No chute. O estádio... Quem é agora? 4. É o Gil, é o Gil, é o Gil. É o Gil. É o Gil. Gil. Raul. Vamos, Gil. Gil. Ah, o Gil. Vai, Gil. Mete essa bola lá dentro. Acaba com esse sofrimento. Vai na trave. Errou. Mano. Pelo amor. Ó, na boa. Situando. É que eu vou dizer lá em casa. Se Tuano perder essa... Ô, Gil! Se Tuano perder essa, não tá merecendo, não. Na boa, velho. Bateu no rodapé. Olha lá. Excesso de capricho. Vai ser de novo agora o Cássio. E o goleiro lá longe, hein? É. Tirou o goleiro bonito, mas acertou a trave. É, olha. Malandro, que emoção você tá sentindo com a gente aqui. Nossa, é verdade, senhora. É um sofrimento, adrenalina. Essa é a maldade do futebol. Agora, se o ano fizer, acaba. Isso aí é a maldade do futebol. Se fizer, acaba. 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 Mas tem Cássio no gol, nunca se esqueça. 19. Disso. 19. Sei 19. Não, Acabou. O Ituano é finalista. Corinthians dá adeus ao Campeonato Paulista. Dentro da arena, hein? Felipe Saraiva. Dentro da arena, o Corinthians dá adeus. Resultado histórico. Rapaz, isso aí vai dar um prejuízo. Isso eu vou te que contar. O nosso repórter falou que há 30 e poucos jogos o Corinthians, o Ituano não ganha do Corinthians. Quantos anos? 30 e poucos jogos. São 33 jogos, o Ituano ganhou 3, agora ganhou 4. Você imaginou a cidade de Itu vendendo pizza essa nossa, hora. Deve estar saindo com aqueles lápis de Itu na mão. Borracha. Ligando naquele orelhão gigante. Pô, tá de brincadeira, né? Agora é o seguinte. O Ituano vai jogar com quem vencer. Eu acho que Red Bull e Botafogo. Isso. É. E Red Bull vai jogar daqui a pouco, né? Isso, perfeito, Silvão. Que castigo, hein? O Corinthians foi eliminado dentro da Neoquímica Arena. Que é isso, velho? Que beleza, hein? Tá de brincadeira, é o professor. Beleza, professor. Como é que pode, velho? Como é que pode perder? Aqui, ó, aqui. O primeiro defendeu. Segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo defendeu. É. Nono defendeu. Foi isso. Não, os caras que não eram pra bater, né? Mas não treinaram, né? Olha o Fagner aí. Parabéns, hein, Fagner? Esse perdeu. O Tite... que vocês vão falar lá em casa, velho? Perdemos dinheiro, hein, Silvio? Perdemos. Porra. Perdemos dinheiro mesmo. Que beleza. Olha a torcida. Olha o carrinho. Olha o carrinho lá. E o carrinho vai junto. A torcida bombando, ó. Três cabecitos, Ituano. Um abraço ao pessoal de Itu. Olha o Cássio, vamos ver o que a alegria dele. Eu quero te dizer, cara. O meu queixo. Olha que ele tá feliz. O bom é que a baba já cai dentro do queixo. Né? A lágrima. Pra você, esse é um dos piores momentos do Corinthians aqui dentro da Neoquímica Arena. É ruim, né? Sempre ser eliminado. E da maneira dos pênaltis. É triste. Infelizmente, a gente não conseguiu resultado. E sim, é doloroso, é sofrido. Agora,
Temos que trabalhar. Agora é momento de baixar a cabeça. De baixar a cabeça, não. De trabalhar. De baixar a cabeça. Trabalhar ainda mais, falar pouco, tá trabalhar, perdido. Se preparar para as próximas competições e tentar evoluir. As próximas competições. Isso. Se prepara. Você acha que o cara tem saco não de tem. Falar? Não tem. Não cara tem. Que perdeu. 8 anos, uma alegria, ó. Ó. Vão jogar aquele óculos gigante no jogador. Um negócio ali, você vai ver só. Voa borracha gigante e mata alguém. Olha. Que frustração, hein? Por Nossa, essa ninguém esperava. Não esperava, não. Não. Zebra, não. Zebra, eu zebra, casei hein? Dinheiro no Santos Corinthians. Santos e Corinthians. Não, o Corinthians não foi uma decepção no campeonato, de jeito nenhum. Porque como dizia no Enem Prancha... Onde eu vou, dá errado. O Neném Prancha dizia que pênalti é uma loteria. Craque do jogo. Jefferson Paulino, goleiro. É, pô, goleiro. É crack, vamos crack. Aplaudir o Jefferson Paulino, pô. Pô, vamos ter humildade, pô. O cara defendeu bem. Mas o frango que ele tomou no gol, ninguém vai perder. Mas o frango foi, mas o frango foi eliminado. Mas sai como herói. O frango foi eliminado, Silvão. Mas sai como herói. Eu gostei Mandou dessa bem. Combinação meio cobra, né? Essa roupa. Veja bem, sabe? É. Esse estilo de camisa. Só espero que a torcida é do meio Corinthians velho de cobra, não faça vocês perceberam? Revolução por aí. Entendeu? Não, não vai fazer revolução. Alegria, alegria do... É inacreditável, os caras não estão nem acreditando, amigo. Os caras estão na semi, irmão. Brincadeira, meu. É, o tio precisa tomar um sol, palmitão. Tá trincado, é a camiseta de... Parece uma vela, pô. Palmitão, precisa tomar um palmitão, sol. Mas o palmitão tá trincado, moleque. Tá sarado. Pô, você viu o escorpião do maluco? Craque do jogo, olha ele aí. Olha ele aí. Ele tá emocionado. Tá chorando. Minha família. Família. Ele tá emocionado. Pô, mas claro. Também, né, malandro? Histórico pro maluco. Imagina, dentro do Corinthians, pô. Dentro da arena. É. Com 50 mil negros, o cara cala a arena. Conseguiram classificar. Eu imagino o que a torcida tá falando lá fora agora, Nossa mano. Senhora. Esse time é demais. Bom, primeiramente agradecer a Deus. É, esse troféu aqui, além de dedicar pra minha esposa, pra minha família. Olha lá, ó. Eu perdi um amigo nesses últimos dias. Essas últimas semanas foram o Jean Caio. Eu jogo com essa abraçadeira aqui em memória a ele. Ele era muito próximo a mim, o nosso terceiro goleiro. Mais do que minha família, mais do que os meus amigos. Nesse dia eu não posso deixar de dedicar esse troféu pra ele. Porque a gente passa muita coisa no futebol. É muito difícil pra gente perder um ente querido. Mas a Bíblia diz que tem amigos que são mais chegados que irmãos. Então eu queria dedicar esse troféu, a nossa classificação, a toda a família do Jean. Aonde quer que ele esteja, eu tenho certeza que ele está feliz nesse momento. Que ele queria estar fazendo parte. Mas estou muito feliz pela classificação. Muito feliz por tudo que a gente conseguiu fazer no dia de hoje. Nós fizemos uma grande partida, fomos muito seguros defensivamente. E é isso, eu acho que tem coisas na vida que o dinheiro não compra. E viver esse momento aqui juntamente com todas as pessoas, nosso clube, as pessoas que fazem parte desse processo. Então, estou muito feliz por isso, parabenizar. Agora a gente tem uma decisão também na quarta-feira, né, na Copa do Brasil. Mas agora a gente comemora bastante, porque é muito difícil chegar até aqui. E perdão a demora aí em explicar tudo, mas eu não podia deixar de dedicar isso ao meu amigo. E a minha família, a minha esposa, amor, te amo. Obrigado. Obrigado, parabéns. Aplaudiu o cara. Herói do jogo, herói do jogo. Coisa herói de herói. Coisa de herói, hein, Silvão? Perdeu o primeiro gol. Mas liberou o resto, Silvão. Mas bonito o depoimento Boa. Dele ali, emocionante. Perdeu um amigo e falou uma coisa bonita. Valeu, valeu a tarde agora, isso aí. Valeu. Até quem é... Corintiano tá bravo, mas ficou sensibilizado Boa. Com esse depoimento aí. É verdade. Do nosso querido Jefferson Paulino. Quem? Jefferson Paulino. Ah, o Paulino. Tem Boa, Paulino. Paulino. Belas palavras. Tô triste, eu queria o Corinthians na semi. Todo mundo queria. Não, não é todo mundo, é muita gente. Muita gente, Silvio. Cara. Todo mundo é muita tá bom, gente. Tem razão. Né? Muita ah, gente. Mas não ter clássico, é muita bola, gente. Para, né? Eu quero ser campeão, se não... for também tudo bem. Mas eu quero ser campeão. Domingo nós estamos de volta, então. É nóis. É nóis. Domingo estamos aqui com a Beijo, obrigado. Semi. Fica com a gente na R7. Parabéns, Ituano. Vamos, Zé. Vai, Zé. Vai, Zé. Vinheta, ah. Zé.